Boa noite para você, conectado nas redes sociais da TV Cultura, nosso canal principal 20.1. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Estamos iniciando a nossa transmissão desta terça-feira, 26 do mês de março de 2024. O ano está passando, então vá cuidando das coisas, porque já se foram muitos dias deste ano. Então aproveite para se dar bem na vida. 85º dia do ano, ou seja, estamos a 280 dias de 2025. Nossa equipe está a postos lá no gramado do estádio Flamarion Vasconcelos do Canarinho, onde daqui a pouquinho duelarão River e Progresso. Terminou agora River e Progresso, terminou não, nem começou, terminou agora foi Gás e Real. Faltam, estão ali nos arremates finais, acréscimos. Às 21 horas na TV Cultura, você vai ver o jogo e ouvir a Rádio Folha 100.3. Então se liga aí, porque hoje vai ser uma noite daquelas. Do lado do River Esporte Clube está o nosso Rafael Lima. Primeiras informações do Verdão do Aparecida, Rafa. Muito boa noite, Bernardo. Boa noite, Raniô. Boa noite a todos que acompanham a nossa transmissão. É isso mesmo, hoje tem River e Progresso, Progresso e River. O River que vem sendo a grande surpresa, né, desse campeonato roraimense, empatou com o Monte Roraima, ganhou no fim de semana também e agora vai para sua terceira partida com destaques para o goleiro Odair Martins, que foi muito bem nas duas partidas e, claro, ele, Batatinha, o camisa 10, o jogador com maior técnica do time, né? O River vem com os jogadores que faltavam do bid na primeira rodada lá, estarão à disposição, mas o técnico contratado para esse campeonato roraimense ainda não estará na beira do campo. Segue então João Maria Martins, o auxiliar, e também Ronald de Jesus, o preparador físico, são eles que vão comandar o River nessa partida de hoje. Na falta de um, tem dois do lado, que também é verde. Nisses Level, primeiras informações do Atlético Progresso Clube para a contenda de daqui a pouquinho, Nisses. Muito boa noite, Bernardo Silva. O Progresso, ele vem com o técnico também, né? O seu Paulo não estará em campo. Quem estará comandando o Progresso é o Ribeiro, estará como técnico interino do Progresso. Atlético Progresso do professor Paulo Roberto Modesto Costa. Primeiras impressões desse confronto que vai começar daqui a pouquinho, de Raniôr Almeida. Boa noite, Raniôr. Muito boa noite, Bernardo Silva. Boa noite aos nossos telespectadores da Cultura Roraima, o canal da família roraimense, a casa do Campeonato Roraimense, e também os nossos ouvintes aí da Folha FM 100.3. A rádio feita para você e tá limpinha, viu? Tá uma beleza. Ouvindo muito bem, tá uma maravilha. Bernardo, nesse confronto aí, nesse duelo aí dos Verdões, é um duelo bastante equilibrado. Engraçado ali, não, interessante que um é do interior e outro é do bairro Aparecida. Exatamente, um do Cajaí e outro de Aparecida, né? Sim. O River, olha aí, são seis jogos, Bernardo, duas vitórias do River, três vitórias do Progresso e um empate. 10 gols do River, 12 gols do Progresso. A maior vitória do River foi um 3-1 em 22 de maio de 2004. E esse mesmo resultado aí também no dia 30 de março de 2023. A maior vitória do Progresso, um 4-1 em 14 de junho de 2008. Para você que está com o olho na telinha e ouvido na caixinha, ouvindo a 100.3, um abraço do nosso timaço para o governo de Roraima. O futuro já chegou. Água boa, o maior PH desde 2007, Pirata Burger. Bateu aquela fome? Ah, não passe fome, passe no Pirata Burger. All Fiber, mais velocidade e estabilidade. A nossa transmissão está começando e vai até enquanto tiver o jogo, a bola rolando aqui. Você vai ver na TV e ouvir na Rádio Folha 100.3. galera, já vamos também estar no ar na TV. São 20 horas e 59 minutos na única capital brasileira, 100% no hemisfério norte. Raniôr Almeida.
Bola para frente, vamos lá, daqui a pouquinho mais informações, vamos passar as escalações quando estiver todo já, quando também já estivermos na TV, porque você da rede social já vai se conectando aqui no, nas nossas redes sociais, olha, você pode interagir conosco, tá bom? O caminho é TV Cultura RR no Instagram, no Facebook e também no X, vou perguntar pro Raniô, tem no X o ex-Twitter, Raniô? Ah, o X, né? Você tá lá, né? Eu tô no X, tem um perfil aí do ex. E a torcida maravilhosa aí, ó, o Grêmio Atlético Sampaio, em peso aí, Bernardo. É. Torcida do Real que saiu mais triste aí, né? Nesse primeiro duelo aí da noite. Sim. Segundo revés do Real, né? Segundo começa revés a ficar do... competitivo. Se complicando aí no grupo, né? Demais. Demais. Duas derrotas, perdeu no sábado passado também por 2-1 pra equipe do River. E o Leão aí assumindo a ponta momentânea aí desse grupo. Na próxima terça também um duelo aí que você vai ver aqui na telinha da Cultura. Na telinha da Cultura. É, Grêmio Atlético Sampaio e Monte Roraima. Eu não sei falar clube. Grêmio Atlético Sampaio não, só sei falar gás. Bom, enquanto você vai ouvindo aí a Rádio Folha, a gente vai fazer aqui a conexão com a TV Cultura no canal 20.1. Nosso canal 20.1, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Estamos iniciando aqui do Estádio Canarinho a transmissão de mais uma partida de futebol River e Progresso. É o jogo 8 do Campeonato Estadual, na sua edição de número 30. Comigo aqui na cabine, Anjur Almeida, na pista, lá do lado do River, o nosso Rafael Lima. Manda a escalação, já tem a escalação do Verdão do bairro Aparecida, Rafael Lima. Muito bem, Bernardo. Temos aqui a escalação do River, sim, que vem para o jogo de hoje com o camisa 1, Odaí Martins, goleiro, Thiaguinho, camisa 2, Patrick Gomes, camisa 3, Douglas, camisa 4, 5 é o Cleiton Maranhão. Número 6, Niedson Surubim. Número 7, Celson Martins. Número 8, Ian Cardoso. Número 9 é o Thiago. O 10 é ele, Batatinha. E 11, Negueba. Lembrando que o River é comandado hoje pelo auxiliar técnico João Maria Belmonte e pelo preparador físico Ronald Jesus. Uma dupla que comanda o River Esporte Clube. Do outro lado, Atlético Progresso Clube, com você, Nisses Level. Como vem o Verdão do interior? Isso mesmo, Bernardo. O Progresso vem com o Liedson, número 1. Denis com a 2, Luiz Felipe com a 3, Erivan com a 14, Renato com a 18, Lucas Gabriel com a 6, Alex com a 10, Zezinho com a 8, Thiago Borges com a 25, Adriano com a 19, o Patrick com a 11. Quem está comandando o Progresso é o professor Ribeiro. Professor Ribeiro, e mais uma rodada cheia do grupo 2, o grupo B do Campeonato Estadual. Para você que está conectado conosco através da TV Cultura, na Rádio Folha, aquele abraço. Raniel Almeida, a bola vai já rolar e você, o que você diria para o torcedor dos dois, tanto de Progresso quanto de River, o que pode esperar desta partida que começa dentro de alguns instantes? É mais complicado, né? Primeiro lugar, boa noite aí pro nosso telespectador e telespectadora da Cultura Roraima, Casa do Futebol Roraimense, o canal da família Roraimense. Bernardo, é o seguinte, o torcedor do Progresso tá ali, né, com as barbas de molho, né? Dois jogos, e o que não duas tem barba? Goleadas aí, 11 gols sofridos, rapaz, 6-1 pra equipe do Grêmio Atlético Sampaio e 5-1 no último sábado aí pro Monte Roraima. Então tem que se reabilitar nesse jogo aí contra o River, e o River quer saber de ficar invicto, né? Vem de um empate com o Monte Roraima e depois venceu a equipe do Real por 2-1 no último sábado. É isso, 6-0 do gás para cima do Atlético Progresso Clube na abertura do campeonato, dia 16 de março. Hoje é 26 do mesmo mês. A nossa transmissão está começando aqui na TV Cultura e pelas redes sociais
do rádio. Ah, tá. E também pelas ondas do rádio na Rádio Folha 100.3. Então, é um oferecimento de governo de Roraima. O futuro já chegou. Água boa. O maior pH desde 2007. Pirata Burger. Bateu aquela fome? Ah, passa no Pirata Burger. Ao Fiber, mais velocidade e estabilidade pra você. Então, é o seguinte. Fique ligado, porque a bola vai já rolar. As duas agremiações estão entrando em campo neste momento. Pra você que vai ter alguma dificuldade, porque os dois são verdes, o Progresso é o todo verde. O outro é verde também, não é, Raniel? Mas tem um bocado da sua parte camisa branca. Vou descrever para você que está no rádio, ouvindo através da Rádio Folha. O Progresso está com a camisa listrada, com as listras na vertical, calções brancos, meiões verdes, chuteira misturada. Daqui a pouco eu vou perguntar para o Raniel se pode isso. Já o River está de camisas brancas, com a listra lateral verde, calções verde, com a listra lateral em laranja, ou aquele verde limão, é um verde sobre o verde, fica até bonito. E meiões verdes, detalhe, chuteiras também misturadas nas suas cores, Raniel Almeida. Nesse momento ali, né, tanto o Surubim quanto o Denis, ali juntamente ali com o Yuri Paiva, que é o árbitro aí dessa partida, escolhendo ali que lado de campo vai ficar, está definido. Então não teremos a execução do hino nacional, Bernardo, já vamos já direto para o jogo, né, direto para o jogo. Yuri Paiva será o árbitro central, com Márcio Duarte de bandeira número 1, 2, José Carlos, 3, não tem o 3. Como é que tem o quarto árbitro, hein, Rafael Lima, sem ter o terceiro árbitro? Luana Flávia será a quinta árbitra e Rafael Carvalho, o analista de campo. Fala, garotinho. Eles aí, quarto árbitro, e não tem um terceiro. Ah, rapaz, sei não. Rádio Folha 100.3, a rádio da família roraimense, que se liga em você. Então, se o jogo está na TV, você olha e escuta. Olha na televisão e escuta na Rádio Folha, na frequência 100.3. Já pode interagir conosco aqui nas nossas redes sociais, no Facebook, no Instagram e também no X. Moleque, eu gostei dessa história de X. É TV Cultura RR, o caminho para você chegar até a gente, que nós estamos aqui no estádio Flamarion Vasconcelos, o Canarinho. Os três árbitros que vão comandar a partida no círculo central, ali um com a bola, e tem aquela conferência antes do jogo começar. O que, que eles combinam nessa hora, hein, Raniel Almeida? É verdade, né, Bernardo? Fica aí também, né? Mais essa um curiosidade. É doido, né, Alba? Do que você é dito. Deixa eu cumprimentar. Você falou das nossas redes sociais. No canal no YouTube, aqui no chat, TV Cultura RR. O Luiz Vidal acompanhando, o Cícero Silva. Vamos lá, vou torcer aqui no Rio Preto da Eva, Rio Amazonas. Preto da Eva. O Bentes Esportes também por aqui. Boa. Bom trabalho aqui. Valeu, Bentes. Obrigado. A dona Ana Paula, diretamente do Rio de Janeiro, acompanhando, desejando uma ótima noite de transmissão para todos. Seu Longuinho também, diretamente de Recife, acompanhando e trazendo aquele cordial boa noite. Boa noite, seu Longuinho. Pirata Burger bateu aquela fome. Passe no Pirata Burger, aberto de terça a domingo. Hoje não está aberto, não, apesar de ser terça, das 18 às 23, em dois endereços. Tambaqui 1726, no Santa Teresa. Alferes Paulo Saldanha, 1231, no bairro São Francisco. Água boa! Ah, desde 2007, o maior pH e a mais pura da Amazônia. Tá sem internet, ao Fiber. Mais velocidade e estabilidade. Olha, pesquise planos e preços pelo Zap Fone 4009-8460. Conferências já devidamente feitas, né, Rafael Lima, Anísses Level, primeiro Anísses, e a bola vai já rolar. Então não vem ninguém, porque lá ao centro do gramado está a bola e o jogador com a camisa número 18, o Renato, é ele que vai sair jogando, vai tocar, chegou para fazer companhia o Patrick, camisas 18, 11, e o Batatinha tá paquerando a bola por ali também, enquanto que o senhor árbitro, o Yuri Paiva, acerta ali os detalhes finais e vai já apitar e mandar começar o jogo nesta noite de terça-feira, 26 de março de 2024. Obrigado você do volante pelo carinho que nos dá com a Rádio Folha ao seu lado, ouvindo futebol. Já chegou outro ali, trocou, hein, Raniel? Agora quem veio é o time do River, que vai dar a saída, me parece isso.
o Thiago vai dar o primeiro toque. Não estou entendendo absolutamente nada. Quem na vai verdade, dar saída é o Progresso mesmo, né? Com o Alex. É. Rolou a bola no tapete verde do estádio Flamarion Vasconcelos. Já recebe lá o Ian, o time do Progresso. Vai sair jogando. Está por aqui, no campo de defesa. É, rapaz. Vamos ver. Esse jogo vai ser bom demais. Se apresenta para receber, mas quem toca é o camisa meia dúzia, Lucas Gabriel. Já vai atrás dela. Camisa número 9 do River, procurando atrapalhar a vida do time, do defensor do time do Progresso, que está no campo de defesa. A bola chega na intermediária, agora já vai ultrapassar a linha divisória e para o campo de ataque o time do Progresso. Chegou para fazer a batida, botou para trás, procurou e achou bem colocado por aqui. O camisa de número 3 é o Luiz Felipe. Vamos lá, Filipão. É o 25, na verdade, o Thiago. O Thiago ele toca de perna direita, agora de esquerda, lá para o número 14, que é o Erivan. Vamos lá, Erivan, mais para trás ainda, procurando um caminho aqui, uma alternativa no seu campo de defesa, o Atlético Progresso Clube com meia dúzia, o Lucas Gabriel de novo, a bola fica por ali nas quebradas da esquerda com o número 14 que é o Erivan, avança, agora sim o Progresso vai ao campo de ataque, atrasa mais um pouquinho de novo para o Lucas Gabriel, recebe o combate também do Batatinha, atrasa um pouquinho mais para o Patrick toca no meio campo, perdeu a parada para o número 9, lá vai ele, é perigosa a jogada, o Thiago avança, tá sozinho, se apresentou na profundidade, perdeu a parada para o jogador que é o Zezinho. Zezinho sai jogando para o Progresso. Agora toma, lá vai ele. A jogada é perigosa. Quem sabe o primeiro do Progresso que está devendo. Até agora não balançou as redes em nenhuma oportunidade. Tá por lá. É o Adriano. Adriano não é aquele o imperador. Recebeu, bateu fraquinho nas mãos do goleiro Odaí Martins do River Esporte Clube. Odaí pegou o pênalti. Já estava parado, mas pegou. Pegou, tá pegado. Se apresenta na jogada por aqui o Niedson Surubim. Surubim jogou uma bola redondinha. Cleiton Maranhão atrasa mais um pouquinho para o Patrick Gomes. Ele recebe, toca de perna direita. Outra bola boa para o Niedson Surubim. É ele que recebe. Na verdade, o Douglas recebeu, procura uma saída por ali. O Patrick Gomes no lado direito. Parece que ninguém quer jogar. Será que vai ser assim? Não. Vamos lá, o Douglas faz o lançamento cumprido, procurando lá na ponta direita o jogador que era o Celso Martins. Ele não deu em bola. Chegou, foi o Edson Negueba para a jogada e a bola é tocada para a linha lateral. Arremesso para o River fazer a cobrança. Vai para a cobrança o Negueba. Deixou a bola para o defensor, o Edson Surubim, que veio para lá para a cobrança. Não, quem é esse, Raniô? Esse cabelo descolorido. Edson Negueba recebeu na entrada da área, ele é bom de bola, de perna direita, mandou para trás, tira dali, não, agora sim, em definitivo, o jogador que era o Denis, mandou para frente, mas quem corta é o Patrick Gomes. A bola tá rolando aqui no Estádio Canarinho e você curtindo tudo na TV Cultura e ouvindo também para quem está no rádio, na Rádio Folha 100.3. Progresso vai ao campo de ataque, não, ficou no Denis, no bate-rebate, ela sobra em arremesso lateral para o time do River Esporte Clube. Aos 3 minutos desta etapa primeira, está 0-0 o jogo. Na partida preliminar, deu vitória do Grêmio Atlético Sampaio, 2-1 para cima do Real. Real que se complica, hein, Raniô, com esse resultado de derrota? Ah, se complica demais, né? 2 jogos, 2 derrotas, né, Bernardo? Sim. Vem o River aí pra cima. Lá vem o River pra cima, na entrada da área já entrou, tá dentro dela, tira dali, se puder o jogador, é o Erivan, mandou pra fora, não, ela não sai porque quem chegou foi o Edson Negueba. 2 fizeram ali um sanduíche, não é do Pirata Burger. Bateu o lateral para o número 10 que é o Alex, recebeu o árbitro Yuri Paiva, disse que nada disso está valendo. Não está valendo por quê, hein, Rafael Lima? Bem aí na sua frente, do outro lado. Segue o jogo, viu, Bernardo? Jogo que segue para o goleiro Odair Martins, mandou para frente. Não, o goleiro é o Liedson, do Progresso, mandou para frente, perdeu a parada por ali, o time do Progresso, e agora quem reage é o Batatinha, número 10, que no jogo passado jogou com a 9, se não trocar de camisa, fica o número da camisa, fica até melhor pra gente. Bola recuada, fica ou não fica, Raniô? Ah, com certeza, né? Se os clubes decidirem usar a numeração fixa, melhora para todo mundo, inclusive o Cleiton, que era o 10 no jogo passado, hoje é o 5. É o 5, aí fica complicado. Cleiton Maranhão, camisa número 5, o árbitro viu ali bem na frente do Rafael Lima, uma
falta houve? Falta ou por que ele marcou, hein? Se houve, se ele marcou, houve. Marcou o por impedimento. Quê? A impedimento. Já sai jogando mais uma vez o time do Atlético Progresso Clube com meia dúzia, que é o Lucas Gabriel. Ele toca bem pertinho na segurança para o jogador que era o Erivan. Ele recebe, procura alguém, sai jogando, bola longa na cabeça do jogador que era o Patrick Gomes do River. E ela já sobra para o goleiro Liedson. Esse Liedson parece aquele, mas não é aquele, né, Raniel? Só parece. Lembra muito o centroavante Liedson, ex-Corinthians, ex-Flamengo também, ex, né? Ex um bocado de time. Jogou no futebol internacional, mas é um goleiro muito bom. Ex-seleção portuguesa também. Isso, é verdade. Jogou no Sport, né? No Sport de Portugal. Pão de bola o Liedson. O de lá, o de cá nem tanto. Recebe Renato, domina com a perna direita, procura alguém para jogar, encontra por lá o jogador que é o Lucas Gabriel. Recebeu, tocou de perna direita no comando do ataque, não achou ninguém, a bola fica sobrando para um, sobra para outro, volta para o Liedson e agora sim, quem sabe agora vai, é o Lucas Gabriel procurando alguém na profundidade, jogou para dentro da grande área do River, tira o Thiaguinho para arremesso lateral em favor do time do Progresso e na frente agora dela, da Nisses, leve o arremesso já cobrado para o Batatinha, não, este é o número 10 do River, o Alex recebeu, recebeu o combate, sim, a jogada é perigosa, tá na lateral da grande área, pode mandar para cima, pode mandar para dentro, tira a defesa, não em definitivo, outra vez o Progresso aperta, bola cruzada na área, tira de vez, agora sim, o jogador que era o Thiaguinho mandou para frente, o River no contra-ataque é perigoso, ela não chega, agora sim, tá por ali outra vez com o Thiaguinho, ele recebe, toca de perna direita, agora a bola lançada para o camisa número 7 no comando do ataque, lá vai ele, o Celso fez o corrupio, tocou, pode bater, tira o goleiro, ainda não em definitivo, ela sobra no bate-rebate, tirou mais uma vez a defesa do Progresso, agora sim. 4, 5 minutos, 6 agora, já 6 minutos de bola rolando. Batatinha domina dentro do grande círculo, tocou boa bola para o Ian Cardoso, que recebeu falta, mais uma falta. 7 minutos agora, Ranier Almeida, o que dá para... Olha a defesa, o drible aí do Celso, espetacular, e a defesa do Liedson aí fazendo, né, um lance bastante... Aí, belo de se ver, vem o River. Lá vai o River de novo, é outra vez o Celso Martins. A bola tá dentro da área, é perigo, vai marcar, bateu! Segura, Liedson, agora ele encaixou. Foi um chute meio fraco, né, Raniel? Isso, e um garoto só de 20 anos, né? O último clube dele aí foi o Vila Rica, né? E aí... fazendo bons jogos aí pelo Progresso. Embora, vai dizer, Raniel, mas tomou 11 gols. Sim, mas se não fosse o Liedson, era muito mais. Dá pra dizer, inclusive, que o gol é só um detalhe. É ou não é, Rafael Lima? Exatamente. A gente tem história, inclusive, de goleiros que sofreram goleadas e mesmo assim foram contratados e foram grandes goleiros, inclusive. Cleiton Maranhão recebe mais uma falta bem dentro do grande círculo. E o Yuri falou assim, ó, é pra bater a falta daqui. Tá bom, cara? Tá bom, garotinho? Tá bom, então. Já batida a falta para o jogador que é o Douglas do time do River, procurando um caminho para o ataque. Thiaguinho, ele recebe de volta a bola. Tem por aqui, se quiser, o Niedson Surubim. Ele não quis ainda. Se apresenta, Batatinha recebe. Esse é o pão do time. Tá todo mundo olhando pra ele, hein? Ah, beleza. Recebe outra vez o Celso Martins. E Celso Martins vai dar trabalho. Ele vai dar trabalho. Água boa desde 2007, o maior pH e a mais pura da Amazônia. Rádio Folha 100.3, a melhor programação de Roraima para você. 24 horas no ar, só sai quando acaba a energia. Nem sei se acaba, Thiaguinho. É o time do Progresso, agora dá aquela relaxada. O Denis recebeu aqui, tocou, fez a jogada na diagonal para o Erivan, ele recebe, tocou agora para o meia dúzia, que é o Lucas Gabriel. Recebe o Lucas Gabriel, de perna direita, domina, toca, mais atrás outra vez para o Erivan. Se ele quiser e quis, tem o Zezinho pertinho dele. Zezinho joga mais atrás agora para o Thiago. Thiago domina, toca de perna direita outra vez para o Erivan. O time do Progresso está todinho aqui na sua intermediária, mas pode avançar. Se quiser, tem um lançamento aqui pela ponta direita. Ele faz a jogada outra vez, mais uma vez, ali, toque curtinho de segurança. Agora pode ser, vamos lá.
sai jogando na tentativa. O jogador que é justamente o Lucas Gabriel recebeu por aqui e toca. Tocou para ninguém, né? Só para o Surubim. Aval Surubim, sai dominando, passou pelo primeiro, toca lateralmente para o camisa número 5, é o Cleiton Maranhão, ele estava com a 10, daí para o jogador que é o Thiago, recebe o Thiago, toca de perna direita, mais atrás para o Celso Martins. Celso está danado, Celso, ele fez o primeiro gol, Bernardo. O River na abertura do campeonato, quando chega Rafael Lima com a informação, ao vivo. Vai no lance. Olha o lance outra vez, sobrou para o goleiro Liedson. Do River, pode completar, do Progresso. Nos últimos minutos, a gente pode perceber que o Batatinha ele vem flutuando no meio de campo, mas ele tem caído mais para o lado esquerdo, o lado do Celso, né? Lado esquerdo do ataque do River. É por ali que devem sair as melhores jogadas do River. E por aqui quem saiu foi o Denis, ele tocou, mas ela sobra para o Ian Cardoso, domina e vai, faz o lançamento cumprido, procurava o Celso, não deu em bola, ela foi nas mãos do goleiro Liedson. Rádio Folha na frequência 100.3 e TV Cultura, a parceria do sucesso. Pirata Burger, bateu aquela fome? Não passe fome, passe no Pirata Burger. Lá o River outra vez com o Celso, recebe, toca um pouquinho mais atrás para tentar o caminho, uma saída para o Cleiton Maranhão. Tá fechadinho o Progresso, tá fechadinho, recebe por aqui mais uma vez o Edson Surubim, lá vai ele, mandou a bola para frente procurando o Celso, a bola não chegou para o Celso, agora sim, de pé na esquerda. Qual era a pretensão dessa criança, Ranieri Almeida? Um domínio bonito ali do... foi o Edson, né? O Edson Negueba. O Edson Negueba. Um domínio bonito e a finalização horrorosa, seu Bernardo Silva. Edson Bom é o de três corações. Lembra dele, Rafael Lima? Seu Edson Arantes do Nascimento. Garoto bom esse Rafael Lima com o Liedson procurando. Procurando o quê? Nada. Mas o Celso está por ali, está dizendo, olha, se bobear o Marco, que eu sei é fazer. Ele fez um gol bonito, lembra do gol dele contra o Monte Roraima, Ranil? Balançou, puxou para a direita, bateu de esquerda, fuzilou e abriu para cá naquele jogo que terminou empatado em 1-1. Mais uma vez o River para o campo de ataque. Cleiton Maranhão recebe, toca lá na direita para o Thiaguinho. Vamos lá, quem recebeu na verdade foi o Ian Cardoso. Thiaguinho agora de volta para o Cardoso. Vamos lá, se quiser por aqui tem o Surubim, mas ele não quis. Quis sim, lá vai ele. Esse garoto é bom, e Edson Surubim recebe de perna direita, tocou de esquerda para o Celso, mais atrás um pouquinho para o outro jogador que é o camisa número 4, o Douglas. Ah, vai Douglas, abriu outra vez para o Thiaguinho, lá pela direita, daí para o Cleiton Maranhão, no grande circo, se quiser tem sim, o Patrick tá por ali, o Patrick Gomes, ele avançou, lançou jogada perigosa para o campo de ataque, a bola não se perdeu não, lá vai o time do River para o campo de ataque, cruzamento na área, o Celso estava um pouquinho atrás do Denis, se bobeia, sei não, Batatinha dá o combate entre dois, a bola sobra, jogada para arremesso lateral aos 12 minutos desta primeira etapa. Hoje o Brasil empatou com a Espanha em 3-3 em Santiago Bernabéu, na verdade em Madrid, no estádio Santiago Bernabéu. Lá vem de novo o time do River, ataca, mandou bola para cima, o cruzamento baixo, o Celso é baixinho e a bola foi longe dele, bem na frente da nossa repórter Nisses Level. Que só você viu, hein, Nisses? Bernardo. O River tá tentando muito ali, mas a defesa do Progresso não está deixando e agora vai bater uma lateral. Já tem um corpo caído lá, um corpo estendido no chão. Que houve, hein? É lateral para o Denis. O Denis está esperando lá o colega se levantar, meu. Olha, Bernardo, dizer aí para o nosso internauta aí se inscrever no nosso canal. Hoje a gente vai passar ali das casas dos 6 mil inscritos, né? 306 aparelhos agora acompanhando aí no YouTube, né? TV Cultura RR. E o encontro aqui dos pais no chat, né? O seu Francisco, o pai do Odair, e também aqui o seu Nildo Lira, pai do Surubim. Pai do Surubim. Ah. Rapaz, encontro de pais que é só em agosto, né, Ranil? É o dia dos pais. Arremesso para o Progresso, é o
Denis, que vem para a cobrança. Lá vai a bola já batida, sobrou do bate-rebate entre o Alex e o Batatinha, ela sobrou para o Alex, ele foi duro, ganhou a parada, chega e despacha o Douglas, mandando um tirambaço longe, muito longe de todo mundo. Ao Fiber, mais velocidade, estabilidade, pesquise planos e preços pelo Zapfone 4009-8460. Jornalismo local tem espaço aqui na Cultura, Jornal da Cultura, de segunda a sexta, 12 horas até as 13. Começa meio-dia e termina uma hora com Angélica Santiago e Brena Lorena. Segunda e quinta tem Ranior Almeida com o Falando de Esportes. É papo. Pode falar, fala no microfone. Papo de esporte. É papo de esporte. Isso. Mas tu fala, não fala? Segunda, quinta-feira. Mas fala no papo de esporte. Papo de esporte. Oi, Bernardo. Oi. A gente estava nesse clima familiar e na transmissão. É. E a gente tem também na nossa transmissão o Danilo Lima. Ele é neto da presidente de honra, né, do River, e está acompanhando a gente direto de Guarulhos, em São Paulo. São Paulo. Guarulhos, grande São Paulo. Arremesso lateral para neto da dona Adelaide. É isso, né, Ranil? Um abraço aí pro Danilo aí, acompanhando aí de Sampa, né? É. E dizer pra turma deixar o like também, ó. 320 aparelhos conectados e só 23 likes. Ah, pode arrochar. Thiago recebe, toca por aqui procurando o Patrick, que caiu. Ele não é o presidente da Venezuela, mas caiu de Maduro. Arremesso lateral para o River. Já fez a cobrança o Niedson Surubim e a bola está com o camisa número 3, o Patrick Gomes. Bora lá, Patrick! Ele chama para cá, puxa de perna direita, toca, atravessa toda a linha do gramado na sua defesa, toca para o Douglas. Daí ela vai para o Surubim. Vamos lá, Surubim! Tocou para o Batatinha, que recebeu falta do Patrick. Chamou para dançar e ele abraçou a criança, e isso não se pode, Ranior Almeida. Exatamente, Bernardo. E nenhuma dessas equipes aí, né, desses clubes, foram campeões da era profissional, né? O River tem 3, mas ainda da era amadora. É, amadora não vale. Eles são o número 30 do campeonato estadual de futebol. Denis, rapaz, é o Lucas Gabriel, recebe a bola, toca de perna direita, na verdade de esquerda, procurando alguém na profundidade, o Progresso mais presente, está gostando mais da bola. Outra vez para o jogador, que é o Lucas Gabriel, recebe, toca para o Zezinho, recebe, toca também um pouco mais atrás para o Luiz Felipe, que não é escolar, foi demitido, a casa caiu para o Filipão. Thiago carrega a bola sozinho, procura alguém, chama a gente para o jogo, recebeu a orientação do técnico, e olha, tem que ser para frente. Outra vez, Lucas Gabriel, ele toca, rapaz, procura, opa, chegou, lascou, e o árbitro marcou falta, e o Uri Paiva marcou falta. Falta por quê, hein, Rafael Lima? Daqui eu não vi absolutamente, quer dizer, vi sim. Foi claro o lance, foi claro. Celso recebe na ponta esquerda, garotinho do time do River, tentou uma jogada de efeito, o efeito não fez efeito e ela caiu simplesmente para o Denis, lateral direito do Progresso, que agora entrou duro contra o Thiago, mas não aconteceu nada. Já batido o lateral para o jogador, que é o Patrick, lá vai ele, pé da direita, cruzamento alto, tem um grandão por lá, não, quem tirou foi o Thiaguinho. É, só espanou, né? Ela ficou ainda fácil. Sopa, Thiaguinho, parece que voltava. Não, ele toca agora sim, boa bola para o Cleiton Maranhão. A saída de jogada é boa com o Thiago. Recebe de perna direita, lançamento longo, procurando o Thiaguinho. Quem sai, na verdade o Batatinha, quem sai do gol é o Liedson. Bateu meio desajeitado. A Anísio Level ficou olhando para ele. Parece que estranhou o brinquedo, hein, Anísio? É, Bernardo, teve um pequeno estranhamento aqui, mas tudo resolvido. Os dois se estranhando e o Celso tá ali. Tá lá, né, Ranil? Troca de batedor. Juntamente ali com o Denis. O Denis, que é um jogador varejista experiente, com passagens pelo Rio Negro, Grêmio Atlético Sampaio. Rapaz. E hoje Atlético Progresso Clube. Cheio das passagens. Em dezembro eu quero ir pro Piauí. Vamos falar com ele. Sai por lá jogando o Patrick Gomes. Ele recebe, toca pro Thiaguinho, se apresenta para pegar. Juta nas. Essa é a verdadeira bola nas costas, Ranil. Mas sabe o que é isso, Bernardo? É que o Patrick está sendo titular no lugar do Bruno nesse jogo, né? Então, a gente percebe que falta aquele entrosamento, sim, né? Sim.
É isso aí, lá vem o River para o campo de ataque. É com o jogador que é justamente o Niedson. Tá aqui ele. Quem recebe do lado direito ainda do campo de defesa é o Douglas. Faz o lançamento longo procurando o Celso. A bola foi longe, foi lá em Serra da Saudade. Sabe onde é Serra da Saudade, Renior Almeida? É um dos 853 municípios de Minas Gerais e é o menor do Brasil. Tem apenas 833 habitantes. Olha, é doido, né? Lá em Minas, quem vem pra cá, pro campo de ataque, é o time do River, empurrado, e o árbitro Yuri Paiva marcou falta sobre o jogador Patrick Gomes. Falta para o time do Progresso fazer a batida. Já cobrou no campo intermediário, pra chegando agora sim dentro da roda gigante. Quem recebe é o Cleiton Maranhão, tá flutuando bem. O Batatinha é que ainda não fritaram ele e também não tá no jogo. Cruzamento pra trás, bem pra trás. O Batatinha tá meio ausente hoje. Por que seria, hein, Ranil? Pois é, parece que o outro tá tipo se poupando, né? Tá meio que machucado. A impressão que passa é essa, né, Bernardo? Que ele produz muito mais, né, do que vem fazendo até aqui nesses 20 minutos do primeiro tempo. Para você que está na Rádio Folha, aquele abraço do nosso timaço no carro. Obrigado pela carona que nos dá ligado no 100.3. Sai jogando o time do Progresso por aqui. É, rapaz, o Thiago deu um chutão, ela caiu com o jogador que é o Patrick Gomes. Daí ele toca e toca boa bola. Agora sim, lá pela direita com o Thiaguinho. Se quiser, tem por aqui o Cleiton Maranhão. Ele atrasou mais um pouco para o Patrick Gomes. Ela chega para o Odaí José Martins. Será que é o homenagem ao cantor, Ranio? Lá vai a bola jogando. Recebe o jogador que é o Cleiton Maranhão. Lá vai ele. Cleiton Maranhão deve ser do Maranhão. O Celso se apresenta, ele não toca pro Celso. No centro do gramado ali, ele procura o Ian Cardoso. Ela não chega. E quem expande é o Douglas. Jogou pra cima. Quem chegar primeiro ganha a rapadura. É, menino. É o Thiaguinho. A jogada é perigosa. Chegou, se apresentou pro jogo. Ele tocou prensada, sobrou pro Celso. Pode bater daí. Atirou nas mãos do Liedson, que pega, encaixa bem a bola no centro do gol. Aos 21 do primeiro tempo. Tá 0-0 o jogo, Anil. O Celso, o Bernardo, que no jogo passado foi substituído, a gente percebe que ele não gostou, na entrevista inclusive, mas ele não reclamou, né, respeitou ali a decisão, né, do professor Ribeiro. E quem está por aqui é a dona Beatriz aqui, esposa do Thiago, camisa 9 aí do River, né, está acompanhando diretamente do Rio Grande do Norte, Natal, Rio Grande, né, do Norte. Tá na capital. É, ela tem lá um sem número de municípios, me parece que 87, para escolher um. Como é o nome dela? Beatriz Souza. Senhora Beatriz Souza. Yuri Paiva chama ali o aplicativo, porque está reclamando por lá o Luiz Felipe, do Progresso. Ah, tá, entendi. Ele saiu e agora caiu. Deitou. Deitou, Rani, nesse 0-0? Não deitou, não, Bernardo. Ainda está cedo, ainda tem muito jogo ainda para rolar, né? Eu estou curioso para ver como é que fisicamente o Progresso vai responder no segundo tempo, né? Que costuma ali arrefecer e literalmente deitar a questão física, né? É, quando o Thiago toca para Patrick, que recebe falta justamente do Patrick Gomes. Joga a bola, o Cleiton Maranhão para o Thiago fazer a cobrança. Chega por ali o Thiago. Tem Thiago para todo lado, né? O Thiago, que é a esposa, está em Natal assistindo a nossa transmissão. Para a cobrança, daqui uma falta, o Thiago, o outro Thiago do Progresso. Ele atrasou a bola para o Liedson. Liedson toca lá na esquerda para o jogador que é justamente o Lucas Gabriel. Atravessa toda a extensão da grande área, tocando para o Thiago, o outro Thiago do Progresso. Recebeu entre dois ali o time do Progresso. Vai para o campo de ataque. Agora sim, Denis faz um bom lançamento procurando lá. Ah, menino, chegou perigoso. O Adriano é grandão, compridão. Parece aquele, o imperador, mas as aparências param por aí, as semelhanças param pelo tamanho. São jogados 23 minutos desta primeira etapa. O jogo está 0-0. Recebe aqui, bem encostadinho da sua tela, o jogador que é o Niedson Surubim. Bola tocada no campo de ataque, sobra para o Erivan. Ele toca de perna direita, procurando alguém para jogar. Encontra só o Lucas Gabriel. Este aprofunda a jogada, mas sempre no campo de defesa. Outra vez atravessa, o Celso pegar é perigoso. O Celso é danado. Ela chega para o Denis, camisa número 2, faz
faz o lançamento longo, procurando lá pelas quebradas da esquerda o jogador que era o Patrick, ela chegou para ele, vai passar pelo primeiro, não, e saiu a finta, chegou no bate, rebate, um chuta no outro, o outro chuta no um e ela se perde em tiro de meta para o time do River fazer a cobrança para o goleirão Odair. Quem chegou chutando tudo foi o Patrick Gomes e ela sobrou, já está em jogo outra vez. Quem está jogando é o Edson Surubim, de pé na esquerda, ele domina, procura alguém para jogar, se apresenta por ali o Batatinha, Batatinha não, quem se apresenta é o Ian Cardoso. Ian Cardoso recebe, toca de volta e recebe outra vez, mais uma vez agora, é o Douglas, aqui ele procura Edson Surubim, recebe, domina de perna direita, puxa para a esquerda, procura o Batatinha, ele não chega, agora sim quem sai dominando é o Alex. Caiu, o árbitro não marcou nada, bola está em jogo, Batatinha recebe entre dois, três agora, esse é o Batatinha que todo mundo conhece, ele toca para o jogador que era o Thiago, o Cleiton Maranhão, lançamento cumprido para o Thiago, quando o árbitro já havia paralisado, parou por quê, hein, Nisses? Uma falta ali, Bernardo. Uma falta para o time... Qual dos dois? Uma falta para o time do Progresso. 25 jogados. Impedimento do Progresso, Bernardo. 25 minutos jogados na primeira etapa. Está 0-0 o jogo. E você, Raniô, está gostando? Olha, Bernardo, um jogo, né, tem tudo aí para melhorar, né? As equipes já passaram daquela fase de estudo, né? Aos 17, o Progresso chegou próximo à área aí do River. O River mais agudo aí, como sempre, com o Celso, com o Batatinha, com o Negueba, e eu sei que está 3-2 na contagem dos Thiagos. Dos Thiagos. 3-2 para o River. O River. O River tem 3 Thiagos e o Progresso tem 2. É Thiago que não acaba mais, mas que vai para o ataque. É o time do Progresso. A bola é tocada para o Alex. Ele recebe, bateu de longe ou atrasou para o goleiro Odair, das duas uma, e não deu em nada. Niedson Surubim sai jogando. Se apresenta, Bernardo. O Celso ao vivo. O Progresso vai substituir, vai sair o Luiz Felipe com a camisa 3 para a entrada do Gustavo com a camisa 23. William Gustavo com a camisa 23. Luiz Felipe vai sair, repete devagar nisso para eu dar conta aqui. Vai sair, quem vai entrar com a camisa qual? Vai sair o camisa 3, Luiz Felipe, para a entrada do camisa 23, William Gustavo. Yuri Gustavo com a 23 vem aí no time do Progresso. William, Bernardo. William Gustavo. William Gustavo. William Gustavo. O que é que dá para esperar, Raniô? Por que será que ele está trocando? O que você diria? Eu acredito que seja essa questão física, né, Bernardo? Então, está mexendo muito cedo. Olha, lá vem um River. Lá vem um River. Tirou dali. Pode completar. Então, ou é a questão física ou sentiu mesmo aí o atleta, né? Então, por isso que vai ser substituído aí aos 28 aí dessa etapa inicial. Muito cedo. Surubim recebe ao vivo. A substituição vai ser por conta de lesão. Ele caiu no lance anterior, acabou sentindo e pediu para ser substituído. Pronto. Câmbio em Atlético Progresso Clube. Sai Luiz Felipe, camisa número 3, para a entrada de William Gustavo com a 23. Está sendo processada a alteração, enquanto você da Rádio Folha fica ligado aqui ouvindo a nossa transmissão ao vivo. São neste momento, exatamente como diz aquele amigo meu, 21 horas e 37 minutos na capital de Roraima, a única do extremo norte, 100% no hemisfério norte. Aqui é tudo norte. Outro dia, um amigo estava dizendo: rapaz, o time está procurando um norte. Eu digo: qual? Porque ele já está no extremo, né? Aí não dá, né? Está no hemisfério norte. Já está no hemisfério, está no extremo norte. Yuri Paiva fica, toma posse do brinquedo enquanto a alteração é processada no time do Atlético Progresso Clube. A nossa transmissão é compartilhada por você nas redes sociais. Você pode interagir conosco. O caminho é TV Cultura RR no Instagram, no Facebook, no X, em todas as redes, em todas as plataformas de redes sociais do planeta Terra inteirinho, incluindo o Piauí. É ou não é, Raniô Almeida? Exatamente. Fazer igual a Mariane Anne, o Moisés Santos, a Luciane, o Armando, toda a galera aqui curtindo aqui através do YouTube. E agora aquela parada
Que nunca foi técnica, né? Pra hidratação, né? Água boa neles! Desde 2007, o maior pH e a mais pura da Amazônia, Alfaber. Mais velocidade, Bernardo, e estabilidade. Pesquise planos e preços pelo Zap Fone 4009-8460 ao vivo. A gente pode ver aqui na beira do campo que o camisa 6 do Progresso, o Lucas Gabriel, ele tá sentindo um pouco depois dessa falta, né? Que teve no lance anterior. Lucas Gabriel, portanto, deu ruim para ele, né? É isso aí. Tem muita gente ainda no estádio, né? Como é que tá aí? Ainda tá, a bola tá rolando, é para ter muita gente? Sim, senhor. Tem muita gente ou tem pouca gente, Rafael Lima? Bernardo, aqui tem pouca gente. Poucas até figuras. Me enrolei agora. Até me enrolei. Você ficou constrangido de dizer que tem pouca gente. Se tem pouca, não tem muita, rapaz. Presta atenção no serviço. O jornalismo local tem espaço aqui na Cultura, Jornal da Cultura, de segunda a sexta, das 12 às 13 horas, com Angélica Santiago e Brena Lorena. Segunda e quinta tem o Papo de Esportes com Ranior Almeida. Mais ou menos que horas, hein, Ranior? Que horas você entra no ar? 12h20, 12h30, tá dentro do jornal. Dentro do jornal. Tem que acompanhar o Jornal da Cultura Roraima na íntegra. Você escolhe o seguinte, o que que você quer ver? Então escolha o jornal, assista o jornal inteiro, que aí uma hora você vai encontrar o produto que você procura na grade de programação da TV Cultura, no canal 20.1. Você aí do Rio de Janeiro, do Piauí, lá de Serra da Saudade, a menor cidade do Brasil, pode também, é só acessar pela internet TV Cultura RR. Só coisa tem uma. O árbitro vai dar a bola ao chão. Ali está trocando figurinha com o Niedson Surubim. Já soltou ela, entregou para o Cleiton Maranhão. Ele atrasa um pouquinho mais. É o time do River que empatou e ganhou. Tem 4 pontos. Bola tocada para o Douglas. Ele recebe, domina de perna direita, está dentro da roda gigante. Toca bem pertinho, aquele toque de segurança para o Ian Cardoso. Quem se apresenta para receber por aqui é o Cleiton Maranhão. Ele preferiu a jogada em profundidade, procurando o Celso, mas a bola foi igual a BR-174, cumprida toda a vida, Rafael Lima. Exatamente, Bernardo. E a título de curiosidade, Arrocha, foi no jogo contra o Progresso no ano passado que o River encerrou um jejum de 15 anos sem vitórias em partidas do Campeonato Roraimense. Inclusive, nessa partida do ano passado, o Batatinha marcou. Escanteio para o time do River fazer a cobrança. Quem está com a criança por aqui, não dá para ver quem é, mas vamos lá. Lá vem ela. Batatinha. Batatinha, o camisa número 10 do time do River. Lá na cozinha tem uma penca de gente, todo mundo curioso, ávido pela bola. Vamos lá, o árbitro apita, o Yuri Paiva já disse, pode bater, ele bateu alto, cruzado, subiu todo mundo. Quem deu o meio, que lascado foi o Douglas, ela sobrou lá para o Ian Cardoso, ele recebe, não totalmente agora sim, está dominada a bola, ele bate, toca em profundidade, recebeu falta. Foi falta ou não foi falta, Nisses? Falta, Bernardo. Falta bem marcada pelo árbitro que estava em cima do lance. Aí, rapaz, daqui a pouquinho, no intervalo, você vai conferir os melhores momentos desta partida. É falta para o time do River quando eu chamo Ranior Almeida. Você falou em melhores momentos, né? Nossa equipe vai ter trabalho. Mas seu Ronaldo aí vai ser competitivo. Vai ser competitiva a vida. É um córner de mangas curtas, nem parece com isso. A bola vai ser jogada na área. Quem tá por lá para fazer a cobrança me parece ser o Thiaguinho. Lá vem ela. Vamos lá, todo mundo curioso, atento, olhando. Por aqui tem o Patrick Gomes, tá ansioso. O Surubim também, tem também o Ian. Lá vem ela, o árbitro apita, manda cobrar. Ele cobrou, bateu alta de cabeça. Tem bola na rede. Ela sobrou sozinha, deu bobeira para o Edson Surubim, ele mandou pro
fundo da rede, foi ele que botou lá dentro. Eu vi, confira comigo no replay. Olha só, Raniô, ela sobe, uma lascadinha de cabeça, sobrou pro Surubim, que empurrou pros fundos da rede do goleirão Liedson. Essa não deu pra ele, garotinho. Rafael Lima conta pra Massa Verde o detalhe do gol. É isso mesmo, Bernardo. Niedson Surubim aproveitou, foi pelas costas da zaga, foi muito oportunista para abrir o placar para o Verdão do Aparecida. No momento em que dizíamos que a equipe técnica iria ter muito problema, eis que surge um dos melhores, se não o melhor momento para a torcida do River, Raniel Almeida. Tava ligado ali o Surubim na segunda trave ali, que deu de carrinho, escorregou ali, colocou a bola para dentro ali, colocando o River na frente, né, que já faz horas ali que batia na porta do goleirão Liedson, e essa bola entrou, Bernardo, eu acho que abriu a contagem. É, abriu a contagem sim, lá vai de novo o time do River para o ataque com Batatinha, ele recebe, domina, carrega, transporta a bola para o campo de ataque para o Celso na ponta esquerda, fez o Curupio, puxou da direita para a esquerda, mandou na área, sobrou para o Batatinha outra vez na entrada da área, ele pode até bater, mas tem escolhas, faz a melhor que ele entende como sendo e toca para o Ian, ele recebe lá para o Batatinha. Tinha de novo na ponta direita, subiu de cabeça. Ela se perde pela linha de fundo. Nossas redes sociais estão entupidas de gente. Você pode também fazer parte da nossa transmissão. Mas se deu fome, Pirata Burger, meu amigo. Bateu aquela fome, então passe do Pirata Burger, aberto de terça a domingo. Hoje está fechado, das 18 às 23 horas, em dois endereços. Um é na rua Alferes Paulo Saldanha, no bairro São Francisco, número 1231, e o outro na rua Tambaqui, no bairro Santa Teresa, o número é 1726. Eu disse Pirata Burger, deu fome? Vá no Pirata, já chegou aqui, inclusive, a nossa pizza, água boa. É, se tem pizza, tem que ter água boa. O maior pH desde 2007, a mais pura da Amazônia. O River se manda para o campo de ataque, mas está trocando figurinhas do campo de defesa. Bola tocada para o Douglas, ele recebe, domina de direita, bate também de direita, procura por aqui o Edson Surubim, recebe, toca na intermediária para o jogador que é o Cleiton Maranhão. Agora sim o jogo vai pegar fogo, o jogo vai pegar fogo. Ele toca para o Thiaguinho, lá pelas quebradas da direita, lá no campo de defesa. Rádio Folha 100.3, a rádio da família Roraimense. Então você se liga aí, porque que a nossa programação é repleta de boas atrações. Recebe dentro da roda gigante, o Batatinha saiu dela e vai fazer mais uma jogada, passou pelo primeiro, ainda não em definitivo, toca aqui para o Edson Surubim de perna direita, ele toca um pouquinho mais atrás para o jogador que era o Douglas em profundidade, ele procura e acha bem colocado o Thiago. Tem 58 Thiagos daí para o Douglas. Qual Thiago? Ele toca para o Patrick Gomes, de volta para o Cleiton Maranhão. Toda quando eu não souber o nome do jogador, eu falo Douglas, né, Raniel? Tem Douglas que não acaba mais, é, né? Douglas e Thiago, Lucas, tem um bocado desse campeonato. É, a geração no bate-rebate, ele jogou nas costas do jogador que era o Zezinho. Bora, Zezinho, ela sobra, pode ser mais uma jogada perigosa, tocou para o Batatinha, lá vai ele, se entrar é perigo, de perna direita, agora vai marcar, atenção, passou por um, espelou pelo outro, tocou para trás, pro Celso, bateu! Bola na rede! Gol do River! Celso é o pai da criança, foi ele que botou lá dentro. Eu vi, ela deu bobeira, ele pegou de perna direita, bateu, fuzilou o goleirão Liedson, que nada pude fazer. Confira comigo no replay. Batatinha, foi ele que fez a jogada todinha, recebeu o combate do jogador que era justamente o Erivan. Ela rapaz, ainda teve a coragem de meter a cabeça nela o jogador Lucas Gabriel. Quase arranca o pescoço do Lucas Gabriel. Ah, Rafael Lima conta para a Massa Verde. Qual é o detalhe do gol, garotinho? Bernardo, o gol foi do Celso, mas pode botar o nome do Batatinha também. Que jogada, viu? Batatinha vai escrevendo o nome dele no futebol roraimense. Mais uma vez, já foi assim ano passado, Raniel Almeida. De uma frieza monstruosa na área, tirou os dois zagueiros ali para dançar, pisou e só rolou ali para o Celso.
Faz, Celso, faz que é teu. Para você do rádio, quando eram decorridos 37 minutos do primeiro tempo e agora no placar de Água Boa, tá 2 para o River, 0 para o Progresso. O River quer mais, já se manda para o campo de ataque, recebe por aqui o Batatinha, tocou para o Cleiton, para o Surubim. Surubim recebeu o combate, foi firme nele, o Adriano, e fez uma falta, mais uma, chega por ali o Alex dando a mão amiga para que o Cleiton Surubim se levante e a vida siga normalmente. Ele já bate a falta de perna esquerda, lá um pouquinho mais para trás para o Patrick Gomes. É o time do Progresso que tem que reagir agora, está 2 a 0 contra, e abriu mesmo, é por minha conta, mas abriu a porteira. Mais um lançamento cumprido para o Batatinha, saiu Liedson e deu de soco nela, mandou para fora da grande área, recebeu o combate de 2 ali e sobra a bola. Pode ser uma jogada perigosa do Progresso, deu mascado, mas atenção, hein, fez um grande lançamento por aqui para o Adriano, lá vai ele, bateu direto pro gol, espalma o goleirão. É o goleirão, esqueci o nome do goleiro, Odaí José, Martins. Cantou. Ah, é Martins, mas tem José também, Odaí José Martins, fez falta, hein? O árbitro disse que não houve falta do Patrick em cima do Surubim. A bola já vem pra cá pro Celso, é no campo de ataque do time do River, é outra vez perigoso, este Celso é danado, tocou para o Thiago, 1 dos 5, recebeu, tocou mais pra trás para o Cleiton Maranhão. Dentro da roda gigante, ele encontra por ali o jogador que é o Batatinha, o dono da bola, o dono do time. Qualquer jogada que brilha, qualquer jogada boa dele resulta em gol para o time do River. Tem que ser marcado, hein? Já tá caído por ali o Adriano. Tá caído por quê, hein, Nices? Tá sentindo ali o Adriano, tá ofegante. Provavelmente seja uma câimbra ali. Tá com a mão na barriga e respirando muito forte, Bernardo. O time do Progresso vai tomando mais um 2 a 0. O primeiro foi 6, o segundo foi 5. Vamos ver quanto será hoje. Meu Deus do céu. Alfiber, não é AI. Alfiber, mais velocidade, estabilidade, pesquise planos e preços pelo Zapfone 8460. É o final, começa com 4009. É Alfiber. Vai lá, garotinho, vai lá. Que aí na loja física é na avenida... Como é o nome da avenida, Raniel? Benjamin Constant. Aqui no bairro São Pedro, Alfiber, a maior velocidade e a melhor estabilidade aqui no estado de Roraima. Nas redes sociais, a rede que mais balança, Raniel Almeida vai interagir com você agora, hein? Você pode interagir conosco. O caminho é TV Cultura RR no Instagram, no Facebook e também no X. Eu chamava X, Raniel, mas o nome é o X. É o X. É ex-Twitter, né? É. Como? Ex-Twitter. É. Quem é que tá falando aí na rede? O X. É o X. Olha aí, passamos aí dos 6 mil inscritos, é isso aí, gostei de ver. E o like melhorou o número de likes, estamos com 106, mas pode ser melhor, senta o dedo aí no like. Pode fazer igual a dona Elisângela aqui, curtindo aqui o filhão dela que está jogando. Dona Elisângela, fala pra gente quem é, um dos Martins também. É, um dos Martins. Família Martins em peso. Lá de Serra da Saudade não tem ninguém, né? Se todas as pessoas de Serra da Saudade... se conectar conosco, vamos ter 833 pessoas conectadas, Raniô. Olha aí. É bom, né? Lá vai o Progresso para o campo de ataque. Ainda não fez o... Ah, já fez sim. Fez o seu primeiro gol, mas nesse jogo não. Foi no anterior. Lá vai ele de novo. A jogada perigosa por aqui. Bem no centro do gramado. O Patrick recebe. Tenta fazer uma jogada, parece que está todo mundo cansado. Recebe o combate do Thiaguinho. Balançou o corpo na frente dele, chutou no corpo do adversário em escanteio para o time do Progresso. 42 da etapa primeira. Você está ouvindo Rádio Folha 100.3. Ele levantou ali, eu entendi, mas não entendi. Rafael Lima, você está mais perto e viu tudo. Escanteio para o Progresso, Bernardo. Quando o Yuri Paiva levantou 2 dedos, o que significa 2 minutos de acréscimo, que são 3, segundo o Raniel Almeida, que chegou direitinho. O chute lascado, rapaz, ali, o Erivan, mas ela pegou meio de lado. Parece que a bola não gostou dele, né, Raniel? Meu Deus, vendo o replay então, Bernardo, é duro de ver um lance desse, né? Tomara que seja só esse aí. Se tivesse que chamasse Ronaldo, confira comigo no replay. Chama atenção que depois desse corner aí, foi a terceira chegada aí do Progresso, teve uma chegada muito boa aos 39 aqui, um passe de trivela aqui do Denis, né? E o atacante, um dos Thiagos ali, finalizou ali para a defesa do Odaí Martins. Odaí Martins
fez a defesa. Lá vem o time do Real. Mas o Real perdeu no jogo inicial por 2-1 para o Gás. Quem recebe a bola é Nielson. O Surubim tentou tocar para o Thiago no meio de dois. Ele perdeu a parada. Já é o Real, já é o Progresso que vai para o campo de ataque com o Alex. Recebeu, dominou e não deu em nada. Um lance ali. Tem hora, Raniel, que essa região do campo parece um cemitério, né? Tudo que chega por ali morre. É bem disputado ali no meio campo, né? É. Ainda mais nessa área intermediária ali onde fica a equipe do River, a defesa do River. Amarelou para quem, Nisses? Me pareceu o Liedson Surubim. Foi isso, Rafael Lima? Vou só confirmar a informação aqui, Bernardo. Mais uma vez o time do River vai para o campo de ataque. Está por aqui o Gomes. O Gomes não recebeu. Ele preferiu tocar no meio de campo para o Cleiton Maranhão. Agora sim, bola tocada para o Douglas. Recebe de perna direita, domina, toca de esquerda. Outra vez para o Cleiton Maranhão. Se apresenta, fica por aí. Diz assim, toca para mim que eu resolvo a bronca. Ele tocou sim, recebeu agora o Batatinha. Lá vai ele, lançamento em profundidade. Uma rosca e ela se perdeu em arremesso lateral para o time do Progresso. Já vem o Denis, recebeu a bola. Pegou, bateu, cobrou o lateral e cobrou bem. Por aqui para o Adriano. Adriano se apresentou e eu ainda não vi o William Gustavo. Ô, meu Deus, Thiago recebe bem no centro do gramado, na intermediária, no toque de meio sem muita pretensão. Ela sobrou para o time do River mais uma vez. Quem recebeu por ali foi o número 8, o Ian Cardoso. Ele é bom de bola, tem a companhia do jogador que era o Batatinha. Agora está sozinho, perdeu a parada. É, falta para o time do Progresso. Mais três, confirmado? Exatamente, Bernardo. Mais três minutos. Mas a bola vai sair por aqui no campo de defesa do time do Progresso. Bernardo, ao vivo. Só para confirmar, nesse primeiro tempo a gente teve dois cartões amarelos. Os dois para o Progresso. O camisa 8, Zezinho, e o camisa 2, Denis. Zezinho não, mamãe. Zezinho não. Lançamento cumprido. Ela fica com o Douglas, que deixou para o goleiro Odair. Se quiser, tem por ali o Patrick Gomes. É o Douglas que recebe. Ele sai jogando com o Cleiton Maranhão. Fez o lançamento cumprido, procurando lá pelas quebradas da esquerda, o jogador que era o Ian Cardoso. Ela não chega nele, tira a defesa do time do Progresso, sai jogando, agora sim, em busca de um ataque, pode ser perigoso. Recebe dentro da roda gigante o jogador que é justamente o Zezinho. Fez o lançamento procurando alguém, me parecia impedimento, não, ele abriu na ponta direita, chegou firme para cima do Adriano. A defesa do time do River e o árbitro está marcando escanteio cedido pelo camisa número 9, o Thiago. Rapaz, o Thiago tá danado, hein? Dentro da grande área, dando carrinho, 2-0, 44 e ele, 46 na verdade, ele dando pique de quase 80 metros para ceder um escanteio. Escanteio, quem vai para a cobrança é o jogador Renato. Lava Ilha, de perna direita, olhou para dentro da grande área, mandou ela longe, alto, bateu bem, tira a defesa do time do River. A bola cobrada é lançada para o jogador que é o Batatinha, recebe, domina, faz ali uma firula e toca lateralmente procurando o Celso, que não gostou nada, o passo foi curto, mas a defesa tirou dali o Denis, o camisa número 2, e arremesso lateral para o time do River fazer a cobrança. É já feita, é o Niedson Surubim, bateu para trás, procurando o Douglas. Ele recebe, toca, procurando um pouquinho mais lá pelas quebradas da direita, o Patrick Gomes recebe de pé na esquerda, toca um pouquinho mais atrás, Douglas se apresenta, recebe, domina, todo mundo já querendo que o jogo acabe a esta altura da partida. Tocou pro Batatinha, recebe outra vez o Douglas, de perna direita, vamos lá, tem alguém para fazer o lançamento? Não se apresenta ninguém, ele atrasa para o goleiro Odair Martins, de perna esquerda. Ele está jogando lá pelo lado direito da sua defesa com o Patrick Gomes, faz uma jogada em profundidade procurando alguém, não encontra ninguém. Chegou o Zezinho, dominou, tocou atrás, agora para o Erivan. Ele recebe o começo do jogo, ele estava até mais ativo, agora nem tanto. O time do Progresso procura progredir. Quem sai jogando é o Thiagão. O Thiago é grandão, esse número 25. Tocou aqui na ponta direita para o Adriano. Ele aprofunda a jogada, tocou para trás. Carrinho do Batatinha. A bola sobra para o time do River, tocada para o Celso na ponta esquerda. Ele é perigoso. Se entrar na área, pode até achar o terceiro gol. Lá vai ele. Recebeu o combate firme por ali do jogador que era o Ian Cardoso. Bateu para o Celso.
Vamos lá, Celso. Ô, Celso, se estranharam ele, o campo e a bola. Por quê, hein, Raniu? Quando o árbitro Yuri Paiva determina fim da primeira etapa, o Náutico, o Progresso, perde o jogo, o River vence por 2-0. Gols no primeiro tempo. E nós vamos a um intervalo rápido e já já voltaremos com os melhores momentos deste fim de primeiro tempo. Desta partida aqui entre River e Progresso, os dois verdes do futebol raramente. Você da Rádio Folha, segura aí que nós voltamos já já, assim como na TV. Bernardo? Para esse paciente que precisa de acolhimento, que precisa de conforto, que precisa de atenção, é importante ver a vontade política para estruturar a saúde pública. E o novo CAPS é um sonho realizado. É Boa Vista para frente. Isso ajuda bastante que a gente cresça bastante, se una e a gente possa ter um entrosamento melhor para a gente ir cada vez mais evoluindo e ganhando os jogos. Certo. Obrigado, meu Surubim. Volto com vocês. O ninguém falou e nós vamos tocando aqui a nossa pelota. A Nioruni não fez uma avaliação do IDR, que é o Instituto de Desporto de Roraima, e também ao vivo ao STAF, Serviço de Segurança. Oi, Ulisses. Solta o som. Professor Ribeiro, técnico do Progresso. Professor, vocês no primeiro tempo, né, conseguiram dominar ali o 0-0. A defesa insistiu muito, né, para que o River não fizesse o gol. Mas infelizmente vocês saíram com essa derrota no primeiro tempo. O que você acha que faltou para o Progresso para conseguir impedir o River? O Progresso é assim, né? Eu acho que desde o primeiro jogo a gente não conseguiu encaixar a equipe, né? Já foi uma dificuldade colocar a equipe no campeonato, por causa de muitos jogadores que chegaram em cima da hora, né? Nós não tivemos pré-temporada. E quando você tem atletas de outros lugares, de outros estados, né? Você dificilmente vai conseguir engrenar num campeonato curto que nem esse, né? Principalmente quando você tem uma tabela também que é um jogo atrás do outro, aí não tem como. Não tem como mesmo. Infelizmente, a gente tenta melhorar a equipe, a gente faz por onde tentar melhorar. O elenco já está pouco também, não temos um elenco. Possa ser que no segundo turno a gente consiga melhorar, né? Mas infelizmente no primeiro turno a gente já, com essa derrota, não tem mais chance, né? Tentar ajeitar a equipe para o segundo turno. Muito obrigada. Bernardo, a gente ouviu o professor Ribeiro, técnico do Progresso. Tem razão, Raniel, o professor Ribeiro é final mesmo, é despedida mesmo do Progresso. Eu também entendo assim, que com 3 derrotas, já tendo sofrido inclusive 13 gols com esses 2 de hoje, acho que tchau, né? Tchau. Tchau, assim também como eu ouso a falar também que para o Real esse primeiro turno já deitou. Porque você tem um River com 7 pontos, 3 jogos, você tem o Gás com 6 pontos, é uma das poucas equipes, 100%. Né, que ainda está 100%. Depois do intervalo a gente continua. A gestão se preocupa com as pessoas, tudo que ela faz bem feito. O novo CAPS 2 é mais uma referência para a saúde mental. Quando a gente se forma, a gente sempre quer dar o nosso melhor para esse paciente que precisa de acolhimento, que precisa de conforto, que precisa de atenção. É importante ver a vontade política para estruturar a saúde pública. E o novo CAPS é um sonho realizado. É Boa Vista para frente. Quando uma gestão se preocupa com as pessoas, tudo que ela faz bem feito.
O novo CAPS 2 é mais uma referência para a saúde mental. Quando a gente se forma, a gente sempre quer dar o nosso melhor para esse paciente que precisa de acolhimento, que precisa de conforto, que precisa de atenção. É importante ver a vontade política para estruturar a saúde pública. E o novo CAPS é um sonho realizado. É Boa Vista para frente. Olá, eu sou o professor Luiz Paulo Urupa. Já parou para pensar na qualidade da água que você bebe? Não. A pureza, por exemplo, quanto maior for o pH da água, mais saudável ela será. A minha super lupa vai mostrar o pH delas. Veja, baixo não. Opa, encontrei. Essa é a mais pura água da Amazônia. Água boa. Só ela tem pH de 7,80, que é rica em flúor, lítio e bicarbonato. Compare, água tem que ser boa. Água boa. Tem a internet das grandes empresas aí na sua casa. Assine Alfiber. São planos a partir de R$ 69,95. E aquele Wi-Fi Mesh de última geração. Com atendimento ultra rápido e conexão com os maiores players do mercado. Assine já! Com o agravamento da seca e dos focos de incêndio em todo o estado, o governo de Roraima vem agindo para dar uma resposta segura no combate a essa crise. Mas é preciso que você faça a sua parte. Está proibido a queima em propriedades rurais. E em caso de incêndio criminoso, denuncie. E mais, não queime lixo e não jogue cigarros na estrada. Emergências, ligue 193. Operação Verão Seguro. Governo de Roraima. Em Roraima, fazendo as contas, a gente vê que investindo em educação, o resultado é positivo. A prova, ela realmente dá aquela tensão, você fica nervoso, mas aquele sentimento de você ter passado para a segunda fase é muito bom, porque você pode ter a oportunidade de ganhar uma medalha de prata, bronze e ouro. Sim, valeu a pena. O Victor Loran, nosso aluno medalha de bronze nas Olimpíadas Brasileiras de Matemática, também sabe a importância de ter a educação sempre presente. Governo de Roraima, o futuro já chegou. Obra para todo mundo e na cidade toda. São mais de 100 grandes obras e 43 delas estão acontecendo agora. Só na saúde são 5. Tem o UBS Novinhas no Ayrton Rocha, Pedra Pintada, Vila Jardim, Equatorial e até no PA Nova Amazônia. Eu não vejo a hora. Infraestrutura? Bem que também tem. No Murilo Teixeira tem drenagem, pavimentação e urbanização. Aqui não passava nem bicicleta, agora tá ficando é lindo. Mas e escola tem? São 24 obras na educação. É construção, ampliação, melhoria, prédio novo, um núcleo de creches inteirinho e até quadras de esporte no padrão para as escolas indígenas e da zona rural. Fala na zona rural, tem mais um sinal aqui pra gente? São mais 111 quilômetros de recuperação e 52 quilômetros de asfalto novinho. Eita que esse ano promete! Promete e cumpre, porque é a prefeitura que tá fazendo. São as pessoas e as famílias em primeiro lugar. É Boa Vista pra frente! Quando uma gestão se preocupa com as pessoas, tudo que ela faz bem feito. O novo CAPS 2 é mais uma referência para a saúde mental. Quando a gente se forma, a gente sempre quer dar o nosso melhor para esse paciente que precisa de acolhimento, que precisa de conforto, que precisa de atenção. É importante ver a vontade política para estruturar a saúde pública. E o novo CAPS é um sonho realizado. É Boa Vista para frente. De volta aqui na TV Cultura, canal 20.1 e também na Rádio Folha, na frequência 100.3 para o governo de Roraima. O futuro já chegou. Água boa, o maior pH desde 2007, Pirata Burger. Bateu aquela fome? Passe no Pirata Burger. Alfiber, mais velocidade e estabilidade. Vamos aos melhores momentos, Janio. É desta segunda partida da noite de hoje. Grupo B teve duas rodadas consecutivas envolvendo apenas os times do Grupo B. Na preliminar, o Real foi derrotado pelo Gás, que encaminha bem a classificação. E neste jogo, o que você tem visto? O que dá para fazer de análise? Embora que, antes do primeiro gol, nós dizíamos que a nossa equipe técnica teria bastante trabalho para encontrar bons momentos. Encontrou sim, né? Não, com certeza, né, Bernardo? O jogo melhorou muito aí, nesse meio para o final aí dessa primeira etapa. A equipe do Progresso, a minha curiosidade é esse segundo tempo, né? Que ela suportou no sábado passado 1-1 o primeiro tempo inteiro contra a equipe do Monte Roraima. Então,
o segundo tempo, a equipe cai muito fisicamente falando. Inclusive, a gente viu ali o professor Ribeiro falando das dificuldades, né? Aí entra aquela questão, né? Mas se tinha todo esse percurso e estava complicado, será se era o momento de colocar a equipe no campeonato só por colocar e tá tomando várias goleadas, só entristecendo mais o seu torcedor? Será se vale a pena? Aí entra até aquela questão da quantidade, né? Temos 9 equipes no nosso campeonato, só não temos o Baré. Mas, Bernardo, não seria melhor um campeonato mais enxutinho, né, e mais competitivo, né? Então, óbvio que tem aquela questão de, por exemplo, a gente admira muito o Atlético Roraima, que participou de todos os campeonatos. Das 30 edições, é o único que participou de todas. De todas, né? Exatamente. É um campeonato que tem aí pelo menos 5 times competindo muito bem. Os 2 gols foram construídos com passagem da bola pelo Batatinha, sendo que o segundo foi ainda mais extraordinária a participação dele, né, Ranio? No gol do nosso querido Niedson Surubim, seu Ronaldo vai trazer aí pra gente analisar aqui a construção da jogada. O time do Progresso ataca pouco, né? Ataca pouco porque também, como você disse e disse muito bem, parece não ter lá muitas forças para atacar. Também falta um pouquinho de qualidade, né? Então foi assim, olha aí o lance. Foi nesse lance o gol? Não, esse é a defesa. Esse é um lance aos 21 minutos. Para você que está ouvindo no rádio, nós estamos nos melhores momentos aqui para o pessoal da TV deste primeiro tempo. Está no intervalo o jogo. Olha aí. Aí o Thiago entra na área, um dos Thiagos. Tem 5 Thiagos, né? O gol vai sair aos 33, né? Aquela jogada parada que o Cleiton Maranhão vai cobrar, vão desviar ali na área. Inclusive o Batatinha, né, ela vai sobrar ali pro Surubim. Sim. Que se joga na bola e coloca para ela para dentro. E essa bola que sobra pro Surubim, aí, Raniel, o lance do gol. Olha lá, ela cruzada na área, dá uma raspadinha de cabeça, é do Cleiton Maranhão. Olha lá. Na verdade não foi o Maranhão, né? Foi o Batatinha mesmo, né? Batatinha, como você tinha falado. Isso, raspa de cabeça, ela sobra para o Niedson Surubim, que bem colocado, é aquele gol que a gente costuma dizer que até eu faria. Agora, será que eu teria a competência física para estar ali naquele momento? Não sei não, acho que não. Eu, com certeza, não. Aí de novo, aí eu lanço o segundo gol, aos 36, o Batatinha passa pelo primeiro, deixa caído, dribla o segundo, toca para trás para o Celso fuzilar. Essa parece que o Celso bateu com raiva, né? Bateu com raiva, né? E queria colocar ela ali para dentro, ali o zagueiro ainda tenta tirar e chama atenção o drible, o Batatinha, uma frieza ali. Sim. O Denis passa direto. Né, o famoso drible ali, o fulano foi comprar pão, né? Aconteceu ali lá. com o Denis. Já recebeu um combate firme do Erivan, aí o Denis foi comprar pão e toca para o Celso, que fuzilou. Agora, Ranio, é preciso a gente elogiar a atitude do Lucas Gabriel, que ele, vendo um chute forte, quase a queima-roupas, mesmo assim ele meteu a cabeça na bola, né? Corajoso, né? É igual você estava falando da seleção mais cedo, o Bento fez uma defesa ali, rapaz. Você não... O Bento, eu não vi o jogo, que estava em ativo, estava na Polícia Federal, mas não fiquei, né? Percebe? Nossa seleção foi saqueada hoje, viu? Saqueada. Me disseram que lá tinha dois um árbitro... pênaltis que mandrake, viu? Me disseram, Ranio, o pessoal que assistiu o jogo, que lá tinha um árbitro que daria benzinho, como diz o amigo meu, Júlio Torres, para trabalhar lá no Delícias do Sítio. Isso, como é caseiro, o árbitro. O português lá. Não sei, eu não vi o jogo, não tem nada do jogo. Ele levou para os vizinhos ali, né, de Península Ibérica, né? Tá tudo pertinho ali. É isso, gente. No meio do campo estão os 3 árbitros. Rafael tá devendo aquela informação, né, Ranio? Porque quarto árbitro, eu acho que é porque tem 3 já trabalhando, né? O árbitro principal, o árbitro auxiliar número 1, o árbitro auxiliar número 2, aí não tem o terceiro, mas aí já dá 3, e o quarto árbitro, será que é por isso mesmo? Hein, Rafael Lima, tá por onde você anda? Tá
Vou tirar uma soneca. Vamos, pessoal, aí de baixo, Nisses, alteração no progresso, alguma ou nenhuma? Nenhuma, Bernardo. O progresso volta com a mesma formação na qual finalizou o primeiro tempo. Johan, me pareceu, hein? O nosso querido Johan ali na tela da TV. E o River, mudou alguém ou volta com o que tem, Rafael Lima? E o Rafael, chegou a informação aqui que o Rafael está offline. Offline é... O River também, Bernardo, volta com a mesma formação do primeiro tempo. Os dois voltando com o que já tinha no primeiro tempo, Ranio, em um minuto ou menos, o que, que dá para esperar? Eu acho que o River amplia essa goleada, vai fazer saldo de gols e a equipe do Progresso vai tentar sair num contra-ataque, numa jogada mais astuta aí, né? Tomara que se tenha aí por parte da equipe do Verdão de Mucajaí. Posicionado um dos Thiagos para dar o toque inicial neste segundo tempo para você na TV. O nosso muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Você da Rádio Folha também, um abraço do nosso timaço. O Thiago vai dar o primeiro toque na bola para iniciar o segundo tempo. Nós estamos às 22 horas e 13 minutos em Boa Vista do Rio Branco, que tem pouquíssima água, está abaixo do volume morto. Jesus, tenha piedade de todos os nós ao vivo. Só para dizer que agora eu tô on de novo. Tá on de novo e rolou a bola neste segundo tempo para River 2, Progresso 0. Já eu vou chamar o Rafael Lima para contar o que ele viu neste intervalo. Você já sabe, né, que a nossa transmissão está reiniciando neste segundo tempo para o governo de Roraima. O futuro já chegou, água boa, o maior pH desde 2007, Pirata Burger. Bateu aquela fome? Ah, passe no Pirata Burger. Alfiber, maior velocidade e estabilidade de Roraima. Então, se liga aí, porque a bola já está rolando. Lançamento cumprido do Douglas, procurando por aqui pelas quebradas da esquerda. Defesa do Progresso, jogador que era o Edson Negueba. Recebeu, tocou para trás. Agora quem está jogando é o Patrick Gomes. Ele procura lá pela esquerda da sua defesa ainda o jogador Douglas. Lançamento em profundidade, o Surubim foi... Olha só, Rani, o Surubim está de ponta esquerda. Rapaz, você está de brincadeira, hein, goleirão? Goleirão Liedson. O Surubim tá bom, tá intenso, né, Ranio? Tá, como gosta de dizer o Chiquinho Viana, muita intensidade desse jogador, o Liedson Surubim. Semana Santa, Surubim, aí você lembra também do Santa Tereza, lembra de quê? Pirata Burro. É muita, tudo em casa. É muita convergência. O que é convergência mesmo, Ranio, que eu não sei? Pode dizer também, não sei, não tem nada. Não. É isso. Patrick aí tocando pro Douglas. Tocando pro Douglas, de perna direita. Ele manda no comando de ataque procurando o Celso. Ele chegou, empurrou o Denis, mas o árbitro anotou escanteio ou tiro de meta, Nisses? Ninguém on, todo mundo off. Marcou falta, hein? Marcou falta, já cobrada. Por lá, quem fez a cobrança foi o Denis, do time do Progresso. Manda a bola para o campo de ataque, fez ali uma firula. O Patrick encontrou bem colocado o jogador, que é o Alex. Alex toca no campo de ataque aí, no time do Progresso. A bola tocada na ponta esquerda para o Adriano. Lá vai ele, recebeu o combate do Thiaguinho, passou pelo primeiro, não passa pelo segundo e fez falta. Ô, seu Adriano, não pode, Rádio Folha 100.3, parceria formada firme para todo o campeonato estadual aqui da TV Cultura, a casa do futebol roraimense. Já batida a falta, procurando no meio campo o Ian Cardoso. Ele atrasa um pouquinho mais para o jogador que era o Thiaguinho. Ele toca no meio ali, bem no miolo da defesa, para o Patrick Gomes. Este abre a jogada para o Douglas, sai jogando pelo lado esquerdo da sua defesa, ainda na área defensiva. Patrick Gomes recebe, tem por aqui o Thiaguinho, ele toca para... Ô, Thiaguinho, tá olhando pra ontem, hein, Ranio? Ele eu não sei, mas aqui é o Seba, tá em Cuiabá, Mato Grosso, acompanhando. Do nosso canal do YouTube, a Elisângela aqui, que Deus abençoe a todos. E tá mandando um beijão pro Celso.
Grande Celso, já fez o dele hoje, Celso, é danado. E lá vai outra vez o time do River. Quem está jogando por aqui é o Edson Negueba, carrega a bola, recebeu falta do jogador que era o Zezinho. Yuri Paiva, bem pertinho, marcou a falta em favor do time do River, já cobrada. O Ian Cardoso está apressado, toca para o Batatinha, lá vai ele, mandou o lançamento na área, chegou procurando o Thiago, ela não chega para ele, corta a defesa, sobrou aqui para o Douglas, mais uma vez, só da River. Quando recebe ali uma falta, o jogador que era o Niedson Surubim, o árbitro Yuri Paiva, bem colocado, bem pertinho, 3 minutos 47 segundos desta etapa final. Tá 2 para o River, 0 para o time do Progresso. Nesses minutos iniciais do segundo tempo, Anil, parece esboçar uma reação o Progresso? Bem pouca, né? Se tivesse pelo menos mais um jogador dessa qualidade aí do Alex, né? O camisa 10. Inclusive fez o gol aí na rodada passada. O Progresso, né? Quem sabe, né, Bernardo? Não ia mais pra frente aí. Quem sabe vem o terceiro gol. Quem vai pra cobrança lá pelas quebradas da esquerda é o Negueba. Mandou bola na área procurando alguém por ali. Chegou o Surubim de cabeça, bem fraquinho para o goleiro Liedson, que já sai jogando. Ele procura o Denis, olha o replay aí, é bola cobrada de longe, o Surubim cabeceou como se estivesse atrasando para o Denis, que saiu jogando para o time do Progresso, vai para o campo de ataque por ali, agora sim procura aqui o número 25, Thiago, 1, 2, 5, tem Thiago que não acaba mais, ele abre a jogada no lado esquerdo aqui do Lucas Gabriel, recebe, toca para trás, time do Progresso procura uma saída, não encontra, Erivan, toca de novo para o jogador que é justamente o outro Thiago. Ali deu um nó na perna, já cobrado o arremesso lateral para o Batatinha, lá vai ele, vai entrar na área, pode marcar o terceiro, agora passou pelo goleiro que não fez o pênalti. Tem bola na rede, Batatinha, o da número 10 é danadinho. Gol do Progresso, aliás, gol do River, que é isso, garotinho, gol do River, Batatinha, um gol assim meio, sei lá, entende, é que foi até difícil de contar esse gol para a galera do rádio, hein, Ranil? Olha só, Bernardo, vacilo ali, o pessoal, o River cobrou o lateral rápido, Batatinha recebeu e cara a cara com o Lied, só tirou ele para dançar ali, guardou pro fundo da rede, ampliando o marcador, fazendo o River 3, Progresso 0. Agora 3 para o River, 0 para o Progresso. Confira comigo no replay, quando o Rafael Lima, olha aí, ó, Batatinha recebe, uma bobeira tremenda, passa pelo goleiro e cumprimenta pro fundo da rede, fazendo o terceiro gol aos 4, 5 minutos desta etapa derradeira de espetáculo aqui no estádio Canarinho. Rafael Lima, conta aí pra Massa Verde. Você tinha dito no primeiro tempo, né, que o Batatinha estava um pouco sumido e ele te respondeu com uma assistência, né, no gol do Celso e agora com o terceiro gol do River. 5 minutos da etapa final, quando há um tirambaço obrigando o Odair a fazer uma grande defesa neste segundo tempo. É, esta veio quente, ele espalmou por cima da sua trave, do seu travessão, escanteio para o time do Progresso aqui pelo lado esquerdo do seu campo de ataque, vai ser cobrado agora, atenção, lá dentro da cozinha do time do River, tá cheio de gente de verde, se bem que os dois são verdes, o árbitro mandou voltar, o que que aconteceu, hein, Rafael Lima? Não tô entendendo absolutamente nada, é do outro lado. Mandou cobrar do outro lado. Pode isso, Ranil? Pode, que a bola saiu pelo lado de lá, Bernatão, tem que fazer tudo direitinho, hein? É, tudo como manda Elo Figurino. Alfiber, a maior velocidade e também a principal estabilidade. A bola cobrada, escanteio para o time do Progresso no escanta cabeçada. Esta. Bernardo? O Erivan foi bem, hein, Ranil? E o Odair também ao vivo. Bernardo, o Progresso vai mexer, vai sair o Renato com a 18 para a entrada do Lucas Ronald com a 15. E vai sair também o Patrick com a 11. Para facilitar mais um pouquinho, vai entrar outro Thiago. Agora o Thiago Paiva com a camisa 7 no Progresso.
Jesus, é escanteio para o time do Progresso, vai mandar a bola na área, tá cheio de gente de verde ali nos arredores do goleirão Odair, é de perna direita, vamos aguardar, lá vem ela, o árbitro mandou processar as alterações, ou primeiro bate o escanteio. O que que vai acontecer agora, neste momento, 8 minutos da etapa final, agora tá 3-0 para o time do River, as alterações ou o escanteio, quem pode me ajudar? O escanteio primeiro. Escanteio primeiro, saiu por lá. Brabo. Ah, o Renato, rapaz. Saiu brabo, e o melhor momento do Renato no jogo, né? É, o Renato. Mudança de plano. Substituições. Mudança de planos? A bola está no cano, no, na esquina do lado esquerdo. Lá vai ela, batida, subiu, tira o Odair, ela sobrou para o time do Progresso, bateu direto para o gol, direto para fora, aos 8 minutos. Aguardemos, portanto, o processamento das alterações. O jogo está 3-0 para o time do River, o Progresso mudando, e o River sem mudar, Rânio, mas tem mais um escanteio, vamos aguardar. Cobrança do escanteio lá pelo lado direito do campo de ataque do time do Progresso. Lá vem ela na área, tá cheio de gente por aqui. Quem tá por ali também é o Erivan, aguardando a batida. Ela subiu, desceu, caiu, sobrou para o Erivan. Vai fazer uma... Ele tentou fazer uma jogada de efeito, não deu certo. Agora quem tentou também foi mais uma vez o Adriano. Tentou uma bicicleta, não saiu nenhum velocípede, mas vai para o ataque outra vez. O time do Progresso, no bate-rebate, ela sobra agora sim para o time do River, pode sair uma boa jogada daí, recebeu o combate, finalmente apareceu, William Gustavo, Anil, apareceu para fazer falta. A pedalada aí do Erivan, Bernardo, pena que caiu a corrente aí da bicicleta, né? Será que não estranhou a bola? Pode, né? Às vezes acontece, quando tem mais um Thiago levantando ali nas redes sociais, você pode fazer contato conosco, interagir no @TV Cultura. Tem esse endereço, Anil? Tem sim. Saindo. E as alterações? Nada? O Alejandro está ali espalhando a galera. Neste momento são 10 minutos jogados na etapa derradeira, às 22 horas e 24 minutos para você do rádio, Rádio Folha 100.3. Aquele abraço aqui do nosso Timaço, Patrick Gomes, sai jogando, procura e acha por ali o jogador que era o Ian Cardoso, lançamento em profundidade, procurando o Niedson Surubim, tocou no vazio, chegou para receber por ali o Cleiton Maranhão, mas quem tira é a defesa do Progresso, que processou as alterações, ou não, Nisses? Sim, as alterações do Progresso. Quem saiu foi o 18, Renato, para a entrada do Lucas Ronald com a 15. E saiu o Patrick com a 11, para a entrada do Thiago Paiva com a 7. Nesse momento nós temos 4 Thiagos em campo, Bernardo. Jesus, mas quem bateu o córner, o arremesso lateral, foi o Thiaguinho. É, tem o Thiaguinho também, né? Ele cobrou para o Patrick Cardoso, daí para o Maranhão, recebe de perna esquerda, toca por ali, achando o Douglas no campo de defesa ainda, o time do River. Parece que já vai se conformar, não, tocou para o Thiaguinho, daí ele de cabeça atrás, a bola para o jogador com a camisa número 15, que é o Lucas. Olha a jogada perigosa, tá de bobeira, chegou por ali o Batatinha no bate-rebate, ela sobrou para um lado, sobrou para o outro, quem fazia dava o combate ali, na verdade, era o Thiago. O goleirão está dizendo que não botou para escanteio, mas Yuri Paiva disse que sim, né, Ranil? Isso é córner. É escanteio, escanteio para o time do River. Quem vai para a cobrança é Batatinha, vai se aproximando da pelota que está lá esperando ele bem no quarto de círculo do escanteio para fazer a cobrança. Lá dentro da área tem o Thiago, tem também o Celso Martins. Cadê o Celso? Celso é pequenininho. Bola de cabeça, não é muita dele. Lá vai ela, a batida do Batatinha, sobrou, chegou por ali também o Douglas. Agora sim, quem sabe o ataque do Progresso pode ser muito produtivo. Lá vai ele, carregando sozinho por aqui. O Alex é bom de bola, mas tá sozinho, sozinho. Tocou para o Adriano, lá vai ele, tentou um calcanha legal. E o árbitro marcou alguma coisa ali que eu não estou entendendo. Impedimento. Nada. Impedimento. Nisses, por favor, de novo, o nome do número 7 do Progresso, que acabou de entrar. Thiago Paiva. Thiago Paiva, e ainda é composto, mas tem Thiago
que não acaba mais. A bola está em jogo e você ouvindo na Rádio Folha. Lá vai o Real de novo. O Real perdeu. Quem está jogando aqui agora é o River. O River recebeu a bola. O Ian Cardoso atrasou um pouquinho mais no seu campo de defesa ainda para o Cleiton Maranhão. Fez o lançamento comprido, procurando o Cleiton, aliás, procurando o Edson. É o Surubim, tocou para o Celso no meio de dois. Ele passou pelo primeiro, também pelo segundo. Mais uma vez toca em profundidade para o Edson. Lá vai ele, de perna esquerda, o cruzamento procurando o Celso, recebeu dentro da grande área, chegou para ajudar por ali o Edson Degueba, um pouco mais para trás, passou aqui na ponta direita o Thiago, lá vai ele, mandou o sapato, tira a defesa, bateu justamente no jogador que era o Erivan, em escanteio para o time do River, que vence a partida por 3-0 aos 13 minutos e 30 segundos, 22 horas 27 minutos em Boa Vista. Tá animado o jogo, escanteio para o time do River, é mais uma cobrança para o Batatinha. Ou esta ele terceirizou, hein, Rafael Lima? É ele mesmo que está na bola, é Batatinha. Sempre ele, é sempre ele, a bola parada e também em movimento, é com o Batatinha do River, cobrança direto, tira a defesa do Progresso, uma jogada perigosa, que quase o quarto gol, mas o Progresso vai para o campo de ataque, agora solitário por ali, o jogador que era o Adriano, recebeu falta bem marcada por Yuri Paiva, falta do Cleiton Maranhão para o time do Progresso e cartão amarelo, hein? Para quem, Inícius? Cleiton Maranhão, viu? O da falta, né? Então amarelou a vida do Cleiton Maranhão, mas o jogo deu uma animada, hein, Ranil? Sem dúvida. E você falando aí do Adriano, esse que é o Adriano Alves dos Santos, tem 20 anos e é um jogador aí com passagens aí pelo Jabaquara, pelo Largato de Sergipe, o Riachão, o último clube dele, lembra um pouco aquele Adriano, o Imperador lá da Vila Cruzeiro, viu? É, basicamente, alguns lampejos aí de Adriano. É, no tamanho. Desse jeito. Thiago recebe um dos cinco. Thiagos lança a bola na grande área, a jogada é perigosa. O time do Progresso tenta achar um caminho ali. O Edson Negueba tira em favor do time do River. O domínio é do Batatinha, recebe de perna direita, faz um lançamento bom para o Thiago. Ele deixa passar para o Edson Negueba, chegou firme nele o jogador que era o Erivan. E fez falta, hein? Fez falta o Erivan, hein, Nisses? É, Bernardo, isso mesmo. Tava querendo levar outro jogador no colo para casa. Meu Deus, fez falta no Edson Negueba. Ah, mas o árbitro deu arremesso, hein, pro Thiaguinho, que já cobrou e cobrou bem para o Ian. O Ian toca para trás, que recebe é o Alex do time do Progresso. E toca, boa bola para o Erivan. Daí eles perdem a parada, não. Sai jogando ainda com o jogador que era William Gustavo. Domina, sai jogando, carrega, procura alguém. E ninguém se apresenta. Agora sim se apresentou por ali o jogador que era o Adriano, mas o árbitro marca falta para o time do Progresso, falta sobre o jogador Thiago Paiva, bem dentro da roda gigante. A falta é para o Atlético Progresso Clube. Pirata Burger, aberto de terça a domingo, hoje não está funcionando, nem vá lá que hoje não tem, mas bateu aquela fome, você vai o seguinte, ó, lá no Pirata Burger, escolha a avenida, o bairro Santa Teresa, na rua Tambaqui 1726, ou então 1231 na Alferes Paulo Saldanha, no bairro São Francisco. É uma falta na entrada da área para o time do Progresso. Quem fez? Cometeu falta contra o time do River. Está ali para cobrança um montinho. Quem será que bate, hein, Rio? Está por ali o Thiago Paiva. Será que ele chegou para resolver o problema de gols do Progresso? Thiago, que acabou de entrar aí, o Paiva, né? É, tá com o tanque cheio. Se apresentando ali na perna direita, viu, Thiago? Também quem tá, viu, Bernardo? Quem também tá na bola ali é o Lucas Gabriel. Dois na bola, o 6 e o 7, o Lucas Gabriel e o Thiago Paiva. Vamos ver quem bate, chegou também, ia passando por ali numa velocidade o William Gustavo, mas não foi mais. Parou antes de chegar no campo de ataque, agora sim de novo, mas foi outro já, quem foi agora foi o Thiago, outro Thiago, lá vai ela, atenção, o Biombo Humano com cinco elementos protegendo a grande área do Odaí, lá vai ele, bateu direto, bateu forte e o Surubim mandou para fora, bateu
no Surubim, arremesso lateral para o time do River. Está 3-0 a parada aqui, são 17 minutos jogados neste tempo derradeiro. O time do Progresso no campo de ataque, pode ser que agora ache um caminho para o gol para diminuir esta desvantagem, mas não. A bola é arremesso lateral para o time do River. Quem vai fazer Bernardo. A cobrança é Niedson Surubim, ao vivo. Não sei se dá para perceber na nossa transmissão, mas o campo está sendo tomado pela fumaça aqui, o que tem dificuldade, inclusive, é o desempenho dos jogadores, né, por conta de toda essa fumaça. Jesus, dá pra... as nossas câmeras são de altíssima qualidade e aí elas dão um ganho na imagem, né, Raniel? Aí não dá para perceber se não é a fala de quem está lá no campo, né? Perfeito, Bernardo. É o que a gente vem sofrendo aí nos últimos dias, essas queimadas, né? E não é só no nosso estado, né? Nos países vizinhos aí também, né? A savana, né? Que é o nosso lavrado aqui também, está pegando muito fogo na Guiana e na Venezuela. Exatamente, 22h32, nosso câmera chamou ali no Zoom para mostrar um pouco da fumaça com mais nitidez para você, telespectador da TV Cultura, nosso canal 20.1, nossa imagem do drone aí para você passear também pelo estádio Flamarion Vasconcelos no campo do Canarinho. É uma falta para o time do Progresso, é quase um córner de mangas curtas, tem dois elementos ali, um deles é o Denis, vamos ver quem bate, dá para identificar bem o Denis, o outro nem tanto. Vamos lá, ela vai na área, o Surubim tá por ali tomando conta, avisando o Douglas que a jogada é perigosa, assim como o Patrick Gomes também. Lá vem ela, Denis mandou na área, jogada perigosa, quase gol do Progresso, tira a defesa, agora sim um contra-ataque para o time do River, pode ser perigoso, bola lançada, agora sim vamos ver quem vai ler. É perigo, passa por aqui o jogador que é o Edson Negueba. Tem bola na rede. Gol do River. É, galera, ele mandou na rede. Edson Negueba, o garotinho da camisa número 11, é danadinho, foi ele que botou lá dentro, eu vi, e você também confira comigo no replay, na frente do goleiro Liedson, ele apenas complementou no contra-ataque fulminante do River. Ô, Rafael Lima, conta aí pra Massa Verde qual foi o detalhe do gol, garotinho. Contra-ataque mortal, né, Bernardo? Contra-ataque mortal do River, depois de uma boa jogada do Progresso, mas uma triangulação que deu certo e ficou aí no gol do Edson Negueba. Altíssima velocidade e eficiência. Bernardo, descreva para nós aí, Raniel Almeida. E ele fez o gol e tá de saída, viu? Tá entrando porque... o camisa 19, é o Samuel Tales e também... Deixa eu só confirmar a outra substituição... Saiu Edson Negueba para a entrada de Samuel Tales. É este o nome da fera? Exatamente. Saiu também o Thiaguinho. Thiaguinho. Lateral direito da camisa número 2. Lá vai de novo. É o Celso. Entrou na área. Pode sair o quinto agora. Mandou para trás. Tira a defesa do Progresso com o jogador que era o Thiago. Mandou para longe. Ela estando longe. O Denis manda mais para longe ainda lá para o goleiro. O Odair recebe a bola, pode sair jogando. Era mais uma jogada perigosíssima deste time do River, hein, Raniel Almeida? Mostrando também ali o recurso do Erivan, né, que sai jogando, dominando. Um detalhe desse gol aí, do contra-ataque armado ali pelo Celso. Bernardo. E o passo em profundidade ali com o Edson Negueba fazendo o facão e tocando ali na saída do goleirão Liedson. Foi muito feliz aí o Negueba. Agora tá 4-0 ao vivo. Só para confirmar, saíram o Thiaguinho e o Edson Negueba e entraram o 16 Anderson Ceará e o 19 Samuel Tales. Anderson Ceará e Samuel Tales. Tá legal, né? Uma farra de nomes compostos. Samuel Tales. Repete para mim, por favor, o Rafael Lima, o nome do camisa 17. É o Anderson Ceará. Anderson Ceará. Anderson Ceará. Bom, agora o River também está gastando suas fichas, Anil, porque o jogo se encaminha para as definições. Aos 22 minutos, metade
do segundo tempo, mas o Progresso ainda pode reagir. Dá tempo até para virar, né, Renan? Basta fazer 5 e não tomar mais um. Está correto ali o professor Ronald, que é o preparador físico, um dos gestores ali também, que está hoje no comando da equipe. João Maria Belmonte. É isso aí, mais uma vez o Progresso, vamos comigo, vem comigo, vem comigo, vem comigo, a bola está em jogo e o Progresso vai mais uma vez para o campo de ataque, agora o lançamento cumprido, acabou de entrar, o William Gustavo perdeu talvez a melhor oportunidade até agora que o Progresso teve, hein? Olha lá, rapaz, era só complementar, não deu certo. Por isso que ele colocou a mão no rosto ali, sabendo a chance que perdeu ali, era, né? Precisa, né? Exatamente. É apenas bola em jogo para o time do River. Maranhão, Cleiton Maranhão recebe ali na saída da grande área, procura uma jogada boa com batatinha, ela se perde pela linha lateral. Alfiber, mais velocidade, estabilidade, pesquisa e planos e preços pelo Zapfone 4009-8460. Olha o River no campo de ataque, o Progresso chegando para fazer o seu primeiro, não faz, ela se perde pela linha de fundo, mas é escanteio para o time do Progresso. Progresso esboça uma reação, olha só. O goleiro Odaí saiu de novo eficiente toda a vida, hein, Renil? Você lembra quando eu falei assim, se tivesse mais um outro Alex aí, esse camisa 10 do Progresso aí, é um grande valor, viu? Ele é danado. Escanteio para o time do Progresso fazer a cobrança aqui na cozinha do time do River. Tem 1, 2, 3, 4, 5 elementos de verde. Lá vem ela, viajou pelo alto de cabeça. Fácil, fácil para a defesa do goleiro Odair, Pirata Burger, bateu aquela fome? Passe no Pirata Burger, aberto de terça a domingo, hoje não funciona, mas é de 18 às 23 horas em dois endereços, Rua Tabaqui 1726 no Santa Teresa, Alferes Paulo Saldanha, 1231 no São Francisco. Olha o River outra vez com o Celso no comando do ataque na ponta esquerda, puxou para a esquerda, bateu de direita para o jogador que acabou de entrar com o tanque cheinho, cheinho, mas chutou longe, longe o nosso querido Anderson Ceará. É o Ceará que chutou pra longe? É ele mesmo, né, o Rafael? Ele mesmo. Ok, ok. Você ligado na TV Cultura, você também sintonizado na Rádio Folha, na frequência 100.3 é futebol, na tela da TV e nas ondas do rádio para você aqui sintonizado conosco nos dois canais e também nas redes sociais da TV Cultura. É fácil o caminho, é TV Cultura, RR e só isso mesmo, escanteio para o River, lá vem ela, viajou pelo alto no comando de ataque, recebeu agora o Surubim, chegou no bate rebate, um sobe para lá, outro sobe para cá e ela sobra para o time do Progresso. Já rebateu por ali o jogador que era o da camisa número 7, o Celso Martins. Time do Progresso, o time do River vai para o campo de ataque de novo com o Thiago, ele domina, chega, recebe a marcação, dois em cima dele, um deles era o Denis e o Celso quase, essa bola meio despretensiosa, Raniel, a chamada bola bandida, quase que ele faz, hein? E como joga fácil, né, o Celso, né, a gente Sim. olhando aqui outros lances aqui, ele driblando, esperando alguém chegar, toca, passa. Desse quarteto aí da frente ali, Bernardo, o professor tirou o Edson Negueba, que pra mim é o que mais destoava ali. Sim. Embora ele fez o gol, ele não... Parece que não tem todo esse entrosamento que esses outros três têm. O Thiago, Batatinha e o Celso. Parece ter chegado depois, né? Será aquele que desfalca todo mundo? O Bid? Acho que não, né? Escanteio para o River, bola cobrada na entrada da área, perigosa, tira a defesa do time do Progresso. Quem chegou para sair jogando é o nosso Lucas Gabriel. Já deu a bola perdida e arremesso lateral para o time do Progresso fazer a cobrança. Ele deixa para alguém que vem mais de trás, pode ser o Denis por lá para cobrar o arremesso lateral, a não ser que ninguém queira. Mas sim, o Denis chegou, tem a marcação ali cercando o Thiago, camisa número 9 do River, meio que a distância, ele cobra a bola para trás para o número 25, é o Thiago, de um Thiago para outro Thiago, sai jogando, mas é perigoso essa saída aí, hein? É com o Renato, recebe, domina, procura alguém para jogar, encontra por aqui no grande círculo o jogador que era justamente o nosso querido, o Adriano. Adriano aprontou uma correria, mas parece que também acabou o gás, hein? Embora que o Gás tenha jogado no primeiro jogo desta rodada dupla de hoje, de número 4, 8 jogos, este é o oitavo e é o terceiro que você curte aqui na TV Cultura. Bateu de longe para muito longe o William Gustavo, a bola ele chutou no gol, Raniel.
a bola saiu em arremesso lateral. Mas eu acho que o gramado deve ter atrapalhado. Sem dúvida, né? A gente até dá aquela desconcentrada aqui, né, Bernardo? Dá uma passeada aqui no nosso chat aqui. A Elisângela aqui, falando aqui, né, para Deus abençoar aqui o Celso, a dona Irlene, né, toda a turma aqui acompanhando a gente. E olha o time do River outra vez, recebe o seu Gustavo Cumpridão, bom de bola, hein? A bola passa pouco por ele, mas tem eficiência, tocou para o Batatinha, recebe o craque do time, manda a bola, o cruzamento, agora sim para o Thiago, que dominou no peito e bateu, mas a jogada já estava paralisada. Parou por quê, hein, Rafael Lima? Impedimento do Thiago. Mas ele dominou bonito, hein, Ranil? Não, e olhando aqui o nosso replay, tá certo que a gente viu aqui em slow motion, né? Pra mim aqui que o professor Márcio Duarte se equivocou. Olha aí. Saiu de trás, eu também entendi que. Bom, mas ele tem o melhor ângulo, tá lá na linha. Quando ele faz aquela parada que nunca foi técnica para reidratação dos jogadores aos 28 minutos desta etapa final. Para você que está na Rádio Folha, são 4-0 para o time do River, que vai a 7 pontos. É hora de dizer para você o seguinte: olha, Alfiber é onde você encontra mais velocidade e estabilidade. Então você faz o quê? Pesquise planos e preços pelo Zap Fone 4009-8460, sem sair de casa. Água boa, desde 2007, o maior pH e a mais pura da Amazônia. E aí, meu amigo, você já sabe, água tem que ser boa. E olha aqui, TV Cultura é o canal que tem notícias fresquinhas para você todo dia, porque o jornalismo local tem vez aqui no canal 20.1, Jornal da Cultura, de segunda a sexta, de 12 às 13 horas. 13 é uma da tarde, né, Ranil? Isso, o famoso uma da tarde. É, mesma coisa. Então, pronto. Então, o jornal é com Angélica Santiago e Brena Lorena. Segunda e quinta, tem o Papo de Esportes com Ranil Almeida, que acontece dentro do jornal. Então, assista o jornal e você vai saber das principais informações do esporte no Papo de Esporte com Ranior Almeida. Rádio Folha 100.3, a rádio da família que ama Roraima. É assim, Ranior? O slogan? É o slogan? O Ranior apontou aqui para mim, mas eu não entendi. Mas eu acho que é assim. A rádio da família que ama, ou das pessoas que amam Roraima. Então, aí é difícil. Vamos lá. Bola em jogo, ainda não, vai já retomar ali o Yuri Paiva. O Yuri é o irmão do Jungo? É ele mesmo. É ele mesmo, né? Então pronto, família Paiva, que gosta do apito, né? Começou inclusive o pai deles também foi árbitro. É? Né? Isso. Rapaz, que coisa boa, hein? E todo mundo se encaminhando bem. E vai recomeçar a partida, tá por ali o Thiago. Mais um dos Thiagos com a bola para fazer a cobrança do impedimento, né? Bem marcado ou mal marcado, o fato é que foi marcado e já sai o time do Progresso com a jogada por aqui. O camisa número 14 é o Erivan, ele está desde o começo do jogo, tocou a bola para o Lucas, recebeu, tocou para o outro parceiro que é o Adriano. Adriano, parece que o combustível acabou, chegou batatinha firme, mas o Thiago recebe, domina, sai jogando por aqui pelo ponto, pelo lado esquerdo do seu campo de ataque, no campo de defesa ainda, procurando o ataque, tocou para trás outra vez para o Thiago, recebe Thiago, procura uma saída, não encontra, tem que jogar na contramão e toca boa bola para o Erivan, este de volta para o Zezinho, bora lá Zezinho, cadê o Alex? Toca para o Alex, tu vai perder essa bola aí pro Celso, hein? O árbitro marca a falta do Celso, houve a falta ou você acha que não, hein, Nisses? Falta marcada, Bernardo. Falta marcada para o Thiago fazer a cobrança. Ele vai lá, olha para frente, não tem com quem jogar, vai dar um chutão, não. Sai tocando curtinha a bola por aí, pelo campo de ataque, não, pelo campo de defesa do time do Progresso. Recebeu ela, perdeu, brincou com ela, mas retomou o William Gustavo. Tocou em profundidade no campo de ataque, chegou tirando o jogador que era justamente o Ian Cardoso pelo time do River. Mandou para a lateral. Já cobrado, olha o River no campo de defesa ainda tentando uma saída e buscar o quinto gol, já fez 4 nesta rodada, neste jogo de hoje. A bola sobra para o Thiago, o número 9 do River. Tem Thiago demais, meu Deus, ele marcou o que aí, hein? Já estou querendo chamar o Rafael de Thiago também.
Olha o Batatinha, faz boa jogada, tocou em profundidade, impedimento bem marcado pelo senhor Rafael. Como é? Esse aí não é Thiago não, né, Raniel? Márcio Duarte. Márcio Duarte. Esse foi bem marcado. Ou não, Rafael? Bem marcado, Bernardo. Impedimento para o time, contra o time do River, que já cobrado com Erivan, aparece para jogar o nosso querido Lucas Gabriel, que foi mais lúcido no primeiro tempo do que está sendo neste segundo. A bola tocada para o Thiago, recebe o combate do Batatinha, meio que à distância, está igual a ligação DDD, que nem existe mais, existe sim, está viva e forte. Lucas Gabriel faz bom passe para o Zezinho, recebeu, passou no meio de dois e tocou para o jogador que agora que é o camisa número 2, o Denis, está no meio campo, abandonou a lateral direita. Ele atrasa mais um pouquinho a jogada para o Lucas, este recebe, toca, tirou a defesa, chegou ali no troca, numa troca de passes de cabeça e fez falta no jogador que era o Thiago Paiva. Tá caído lá. Caído por quê? Hein? Caiu por quê? Por causa da falta. É uma falta perigosa, bem na intermediária. Se tiver um bom batedor, acho que o Alex bate bem daí, hein, Raniel Almeida? Acabou, Bernardo, deixando ali o braço, ali o cotovelo, machucou ali o Thiago, um dos Thiago, né? O Thiago Paiva aí da equipe do Progresso. É, o Paiva, podia chamar só Paiva, né? Thiago Paiva, bem na frente da Nissus, Bernardo. Level ao vivo. E por conta desse lance, né, o Anderson Ceará levou cartão amarelo. Anderson Ceará leva um cartão amarelo, camisa número 17 do time do River. Já anotado aqui, tá lá o Alex e também o nosso querido Denis. Vamos ver quem cobra. Dois, um olha pro outro olha pro um e lá vai o Denis, bateu direto lá em Serra da Saudade, em Minas Gerais, hein, Raniel? Se você é futebol americano da NFL, podia dar os 3 pontos aí, que foi um fio de gol, e acertar ali o gol do futebol americano. É, rapaz, ele bateu firme e longe do gol do nosso querido Odair Martins. Outra vez o time do Progresso tenta uma saída, não acha, e a bola de longe é quase que recuada para Odair Martins, o goleiro do time do River. Lá vai ele, bate a bola quebrada, procurando alguém aqui no campo de ataque, era por Batatinha, ela não chegou, passou por ele e passou bem longe. Quem recebe e já está jogando é o Thiago, este toca para o camisa número 7, outro Thiago, o Paiva, daí ele atrasa para o Thiago, o 25, é bom trocar pelo nome, né, Raniel? Cada Thiago tem um número, que bom. Mas a bola está aqui no comando de ataque, no campo de defesa do time do River. É William Gustavo, perdeu a parada. O Thiago agora sim, no bate-rebate, ela sobra e sai em caminho, encaminhada para o gol. Vai o jogador que era o Adriano, lá vai ele, passou pelo primeiro, pelo segundo também. Fez boa jogada, um drible emblemático ali, bateu direto para o gol. Odair se chocou com o poste e parece que se contundiu, hein, Nisses? É, Bernardo, o goleiro Odair bateu ali na primeira trave, ali, né, sentiu ali o tornozelo, e a equipe médica do River já está indo lá para o atendimento. Equipe médica em campo, enquanto isso, um passeio pelas redes sociais da TV Cultura RR, Ranhô. O Rony de Paula, Bernardo, está lá em Pinda, fala aí, Pinda. Pindamonhangaba. Isso. Ah, rapaz. Um abraço aqui, futebol raiz aqui, está parabenizando aqui a nossa transmissão. O Henrique, a Ângela, o Belmont, toda a turma aqui acompanhando aqui. Já pedi para eles deixarem um like. Um like. O que é like, para quem não sabe? Eu gostei. Ah, é? É um legalzinho. Joinha. Isso. Joinha. Legalzinho. Então tem 3 nomes, pelo menos. Isso. Like, joinha e legalzinho. Legalzinho. É, futebol. É, escanteio para o time do Progresso. Goleirão Odair já está totalmente recuperado, totalmente é por minha conta, mas ele já disse para o árbitro Yuri Paiva que pode autorizar a cobrança do tiro esquinado para o time do Progresso. É o Alex, né, Raniel? Parece que é o Alex, sim, lá vai ele, vai bater de perna direita, já soprou o apito, mandou ela na cozinha do River, tirou o Cleiton Maranhão, que está meio sumidão
nesse segundo tempo, mas também não tem precisado dele, né? Quem recebe ali é o time do Progresso, era o Denis, ele recua um pouco mais e sai jogando agora. Atenção, a jogada é perigosa, olha o cumpridão dali, é o Adriano, lá vai ele, chegou firme a defesa do time do River, a torcida grita aqui pedindo falta, o árbitro disse, siga lá pelota, ele toca para o jogador que é justamente o Adriano, lá vai ele, opa, o Adriano não, era o Samuel Glaustein. E o árbitro marcou mais uma vez o quê, hein, Nisses? Mais uma falta, Bernardo. Mais uma falta e este caído aqui, bem no fundo. Caiu por quê? De Maduro? É o Adriano. É o Adriano, Adriano cumpridão. Deve ter cansado, né, Raniô? Porque agora foi tentar um drible ali e acabou se atrapalhando as próprias pernas. É, rapaz. Será que ele foi tentar o drible da vaca, mas ele nem é fazendeiro? Não, é. Aquele, ele tentou aquele. Quer dizer, não é, de não é eu que estou dizendo, aquele... pode ser, né? Pode ser fazendeiro. Pode. Cada um pode ser o que quiser nesse país livre. E o Yuri está carregando a bola ali, dizendo: olha, é o seguinte, eu vou entregar a bola aqui e vocês vão. Vamos jogar, que faltam ainda pelo menos 7 minutos, porque estamos aos 38 decorridos nesta etapa final. O árbitro entregou a bola para o jogador que é o goleiro do River, o Odaí. Sai jogando lá pelo lado esquerdo, procura o Douglas. Está meio sumidão, cansou e também não tem sido exigido. Agora o River troca passes aqui na sua linha de defesa. Quem recebe é o Patrick Gomes. Se quiser, tem por aqui. O Thiaguinho já saiu, né? O Thiaguinho saiu ou não saiu, Raniô? Saiu sim, né? Bora lá, Batatinha recebe no centro da grande área, atrasa para Patrick Gomes, por aqui ele procura e toca bem para o Cleiton Maranhão, outro que jogou demais quando o time precisou, agora é só segurar, toca a bola para o Thiago, daí ele atrasa para o jogador que é o Douglas, domina, toca de novo, outra vez aqui para o camisa número, eu não tenho esse 16, hein, ou eu estou vendo errado, estou vendo coisas. É o Anderson Ceará. Anderson Ceará, eu anotei o número errado então, eu anotei 17 a 16, é por isso que as coisas estão erradas. Porque a gente também erra. É tiro de meta, não. Bola nas mãos do Liedson. O time do Progresso sossegou e o River também parece que este. É, até para perguntar, deitou, Raniô? Faz horas, né? Cleiton Maranhão puxa a jogada, não tem ninguém para infiltrar, mas o Batatinha se apresenta, ele faz a jogada por aqui, domina, toca para trás e recebeu falta ali, um empurrão, hein? Um empurrão bem grandão. Cleiton Ceará sai jogando, passou pelo primeiro, pelo segundo também, era o jogador Patrick Gomes, tocou boa bola para o Ian Cardoso, daí de volta para o Cleiton Maranhão, recebe e toca para o Batatinha, quase ela passa, chegaram dois em cima do Cleiton Maranhão e o árbitro soprou o apito e marcou falta do jogador do time do River, já cobrada pelo William Gustavo e o árbitro mandou voltar. Por quê, hein, Nisses? Para bater a falta do lugar onde ela aconteceu, né, Bernardo? Ai. O jogador bateu adiantado e pediu para voltar. Não parece preciosidade, Raniô? Excesso? Sim. O Ian Cardoso, Bernardo, e o Patrick Gomes, que são lá de Itapipoca? Não, Boraí. Boraí. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Aí o Rani aqui tá mandando um abraço aqui para eles. É, região dos lagos. Lá vai o Progresso. É o jogador que era... O Adriano agora exagerou, né, Rani? Mas lembra, é, Bernardo. Lembra ao vivo. O River vai para mais duas alterações. Mais vão duas. Entrar o camisa 20, Dodô, e o camisa 13, Edervit. Edervit, vem aí, hein, Rani? E também o Dodô. O Dodô é, não é aquele, né? Claro que não. O Devit, né? Que era Edevit, é. E era o camisa 9 do River ano passado. E agora é Devit, né? Agora é Devit. Agora é só Devit. Olha aí, rapaz, vai se firmando aí camisa número 20, que não é o Devit, né? O 20 é outro. Podia ser o 20, o Devit, né? Facilitava. Bola pro Celso nas quebradas da esquerda. O árbitro auxiliar, o Alex, marca impedimento. Número 13 para o Devit. Vamos lá, me ajuda aí, rapidamente. Bora, acorda todo mundo. O jogo tá bom. O 20, o Dodô vai entrar. Pronto. Também. Pronto. Agora sim, estamos... O Ian. Ian Cardoso vai sair? Ian Cardoso sai para a entrada do Dodô. Dodô é bom de nome, né, Raniô? Ah, é. É. O
apelido aí do artilheiro dos gols bonitos aí. Exatamente, já processadas as duas alterações quando estamos às 22 horas, 56 minutos em Boa Vista. Estamos aos 42 minutos da etapa final, 4 para o River, 0 para o Progresso, que com este 4-0 acumula 15 gols sofridos, né, Renan? 6, 5, 4. Está na regressiva. Tomou 15, né? É. 15 gols. Tá bem o Progresso. Apesar de seus 15 gols, tá animado ainda. Tá, ainda. Já chegou o David. É o número 19 por ali. É justamente o Samuel. O garoto tá animado. Ó, toca pra trás, procurando agora o craque do time, que é o Batatinha. A bola não chega pra ele. Quem chegou foi o Celso. Daí mais atrás para o jogador que era o Surubim. Ele não deu em bola e o árbitro marcou mais uma falta dentro da roda gigante em favor do time do Progresso. Rádio Folha, 100.3, não esqueça, 100.3 é a rádio da família que ama Roraima. Tiro, não, é uma falta para a cobrança do Thiago, um deles. Lá vai ele de perna direita, lançamento em profundidade, procurando quem encontrou por aqui o jogador que era o Adriano. Ele mandou na área também, tira dali mais uma vez o Patrick Gomes, mandou para fora. Para o Adriano, recebe de novo, tentou uma jogada de efeito, recebeu o combate do número 20, que acabou de entrar, o Dodô. Não é atacante, não, é zagueiro, hein? Fechou a casinha. Teria sido isso, Anil? E o Zezinho tocou para trás. Agora, sim, Anil. Não, ele sofreu a falta ali, né? Ou melhor, ele queria a falta, né? Só foi um tranco ali pela... É, ombro a ombro, tá tudo certo, né? Segue o jogo. Edson Maranhão, siga na pelota. Edson Maranhão tentou sair por lá pelas quebradas da esquerda, não deu certo, atrasa para o Alex, recebe, toca de novo lá nas quebradas da direita, agora no campo de ataque, o time do Progresso, quem sabe agora vai, vamos lá, Progresso, lançamento para o Alex, atenção, entrou na área, vai marcar, não, Progresso. Oh, Jesus, que houve, hein, Rafael? Se atrapalhou aí o menino? Faltou qualidade, Bernardo. Muito bem, faltou qualidade. Eu tô tentando defender aqui o Adriano, viu? É. Tá difícil. Mas a bola passa muito por ele, aí cansa, né? Batatinha, esse sabe muito, recebe na sua intermediária, progrediu, avançou, invadiu o campo adversário, tocou bem pertinho para o jogador que era o Dodô, recebeu, daí para o David, o garoto é bom de bola, hein? Ele é bom de bola, passou pelo primeiro, também pelo segundo, bateu direto! Um tirambaço de esquerda, que qual era a pretensão da criança. Hein, Inícius? Aproveitando a oportunidade, né, Bernardo? Chutou pro gol, se entrar, ponto marcado. E o gesto técnico dele, né, Renan? Ele puxa de direita, bate de esquerda, um foguete. Ela passa por sobre a meta do Liedson, mas foi um chute bonito. Ah, o Samuel Tales aí, muito estiloso, viu, Bernardo? Tem pinta mesmo aí de jogador ponteiro, bom de bola. Samuel Tales, que eu chamei de Devit, não é o Devit quando sobe la placa, mais 4 minutos de acréscimo, estamos aos 45. 4 minutos de acréscimo. 4 de acréscimo, portanto, o Samuel é que fez a jogada bonita e não o Devit. É Devit, Anil, o nome do menino? É isso mesmo? Ele encurtou. É, tirou. É. Pelo melhor. Menos aqui na relação que chegou pra gente, apelido tirou o E, tá só o Devit. Tirou o E, botou só o Devit. Boa demais. E arremesso para o time do Progresso. Quem vai para a cobrança é o Lucas. Já feito, já efetuado, já executado. Tocou entre três ali. O Thiago Paiva recebeu o combate, inclusive, do jogador que era o Patrick Gomes. E a bola no bate, rebate, sobra para o Dodô, que é apressado. Bateu o arremesso lateral para o Batatinha. E o árbitro mandou voltar. Porque, hein, Inícios? Bem na sua frente. É, o River bateu a lateral, mas não era deles, era do Progresso. Mas já chegou para a cobrança o jogador do time do River, que era o Lucas. Cobrou, saiu de novo. Agora é para quem? Favorece ao time do River. Agora é só o Progresso bater para ficar trocar, devolvida a gentileza. Dodô tá por ali, ele quebra a bola para bater o arremesso lateral. O jogador do Progresso joga para cima para ganhar tempo, perdendo de 4-0. Ainda tem que ganhar tempo? Sei não, hein? Sai jogando agora, time do River no chute.
chute do Cleiton Maranhão, ele atrasou para o Douglas, que atrasa para o goleirão Odair aos 46 minutos e 40 segundos desta etapa derradeira aqui no estádio Flamarion Vasconcelos. O Canarinhos passou por ali, o Liedson, o garoto é bom, ele vai para o campo de ataque, o Surubim pode fazer o cruzamento, recebeu o combate do outro, que era justamente o Denis, que ficou com a pelota, um grandão contra o pequenininho, bom para o pequenino jogador Denis. Agora o William Gustavo. Tá rindo de quem, Anil? Ou do que? Fala você. Você falando ali desse duelo de laterais, né? O grandão e o pequenininho, né? De um lado Surubim, do outro Denis. É, grande Surubim. Arremesso lateral já batido para o River. Se quiser, pode fazer o lançamento por aqui. Quem se apresenta é o Dudu. Ele toca para o Samuel. Recebeu, tentou passar pelo primeiro. Ele é liso, é ensaboado. O garotinho da 19, hein? Tá aí para o Batatinho, o craque do time. O da número 10 atrasa. Jogada para o Dudu aqui pelo lado direito, no campo de ataque. Tira o Thiago. Sai jogando agora com o jogador da meia dúzia, que é justamente o Lucas Gabriel. Lançamento em profundidade, a outra vez para o Adriano. Olha ele aí, Raniô. Recebeu, bateu de perna direita no cruzamento. Atenção, jogada perigosa. Chegou de cabeça. Quase, quase o gol do Progresso, Raniô. É quase, quase ali a assistência do Adriano para o Alex, que guardou. Quase ia guardando ali. E ele, né, gosta de fazer gol, né? É, exatamente. O Adriano fez boa jogada, sim, senhor. Aos 48 desta etapa derradeira, tá 4-0 para o time do River. Praticamente classificado, sai jogando por lá. O Liedson Surubim em direção ao Denis. É o grandão contra o pequenininho. Outro pequenininho é o Celso. Chegou, recebeu, imprensou. Braço pra cá, braço pra lá. E o arremesso é para o Denis do time do Progresso fazer a cobrança. O árbitro marcou falta. Marcou falta do Celso em favor do time do River, do Progresso. Sai jogando outra vez por aqui no centro da sua intermediária, o Erivan. Bola tocada para o 17, rapaz, que era justamente o nosso querido 15, camisa 15, Lucas. Recebeu falta, mais uma cobrada pelo jogador que era o Erivan. Ela abre a jogada lá pela ponta direita. O time do Progresso avança, vai para o campo de ataque, se apresenta por ali o Thiago Paiva. Ele não deu para ele, ele saiu jogando, tentou passar pelo primeiro, não deu ainda. Atenção, entrou na área, jogada perigosa. O árbitro olha e diz: siga lá, pelota. Sai jogando o Liedson Surubim, manda a bola para frente quando o árbitro determina. Fim de papo! Termina o jogo aqui no Estádio Canarinho, no placar de 4-0 para o time do River contra o Progresso. Jogo 8 do campeonato, jogo do grupo B, que teve duas rodadas completas. Semana que vem teremos apenas, na verdade, nesta semana, sábado, apenas o grupo A jogando para que tenhamos o avanço do campeonato. Pirata Burger, bateu aquela fome? Ah, passe no Pirata Burger, aberto de terça a domingo, das 18 às 23 horas, hoje não abriu. Rua Tambaqui, 1726 no Santa Teresa, ou Alferes Paulo Saldanha, 1231 no bairro São Francisco. Água boa, desde 2007, o maior pH e a mais pura da Amazônia. Alfiber, mais velocidade, estabilidade, pesquisa e planos e preços pelo Zap Fone 4009-8460. Enquanto os nossos repórteres encontram os personagens principais do jogo, eu digo para você que o jornalismo local tem espaço aqui na Bernardo. Cultura, Jornal da Cultura, de segunda a sexta, da 12 às 13 horas, com Angélica Santiago e Brena Lorena, ao vivo. Bernardo, a gente está aqui com o Adriano. Adriano, você sai do campo agora com uma derrota bem amarga. O que está faltando para o Progresso conseguir marcar e vocês saírem da vitória do campo? Boa noite. Rapaz, nós temos que correr mais, tocar mais a bola, rodar mais a bola, nós pegar a bola, quer abafurar, esquece exatamente de voltar. Altos gols besta, nós estamos errando. Gol que é para matar o jogo, empatar o jogo, altos gols. Diago perdeu um ali, eu fui feliz também de perder um ali, então vamos trabalhar a semana toda para o próximo jogo nós voltar forte e ganhar o jogo. Obrigada, Bernardo. A gente ouviu o Adriano, camisa 19 do Progresso. Adriano do Progresso e o Rafael Lima também tem ali um craque para conversar com os telespectadores da TV Cultura e ouvintes da Rádio Folha. Falarás com quem, Rafael Lima?
Muito bem, Bernardo, eu estou com Batatinha, camisa 10 do River. Eu queria que você falasse um pouco dessa vitória, né? É para trazer confiança e mostrar que o River pode alcançar voos maiores dentro do Campeonato Roraimense, né? Exatamente, esse foi o objetivo, para a gente fazer 7 pontos, para a gente conseguir a classificação. E hoje, graças a Deus, a gente deu um passo importante e tem que continuar nessa pegada aí. Eu queria que você falasse um pouco sobre o desempenho de vocês no ataque, né? Você, o Celso, o Thiago, também o Negueba, esse entrosamento de vocês nesse início de campeonato, né? Acho que estamos entrosados, acho que tá dando frutos e a gente tem conseguido materializar em gol e pronto. E a gente tem que dar continuidade para o resto do campeonato e tem que seguir nessa pegada aí. O objetivo é mostrar toda a grandeza do River nesse campeonato, né? Exatamente, e estamos representando bem. Eu acho que a gente tem que dar continuidade. Se Deus quiser, a gente vai conseguir a classificação. Tá certo. Obrigado, Batatinha. A gente falou com Batatinha, camisa 10 do River. Volto com vocês. Ganhou duas coisas, na verdade três. O Adriano disse ali o que eles têm que fazer, mas parece que não estão encontrando este caminho. O Batatinha disse ali também que o time está conseguindo seus objetivos. Mas a pergunta é outra, nem está relacionada a esse jogo. O ponto de desequilíbrio para o River foi a vitória contra o Real? O ponto de desequilíbrio do River começa com o empate com o Monte Roraima, né? Suportar a pressão, né, de tudo. De tudo, né, da torcida gigantesca que tinha. E é uma campanha sensacional, porque você não colocava o River ali entre os quatro e olha o River aí onde é que está. Pode classificar já na próxima rodada sem precisar jogar ali a última, né, já saber se está classificado ou não. Exatamente. Aos telespectadores da TV Cultura, aos internautas e aos ouvintes da Rádio Folha, o nosso muito obrigado. Nossa próxima transmissão, terça-feira, a partir das 21 horas, ao vivo para você. O nosso muito obrigado pelo carinho da audiência e pela confiança de sempre. Boa noite a todos e a todas.